Nossa escola caçula tem 18 anos de tradição. Trabalhamos com as categorias A, B, D e E. E mais, temos carros adaptados para alunos PCD. Veículos com adaptação de embreagem e com transmissão automática. E ainda mais, curso 100% online. Tá esperando o quê? Faça já a sua matrícula. Autoescola Caçula, conquistando sua liberdade. Pois é, aquele negócio da Márcia Felipe, do avião. Oh, ah, tá no ar? Vocês também, né? Estavam falando aqui como eram os backs da Márcia, do Safadão, do Aviões, do Tony Guerra, né? Enfim, muita coisa boa, né? Tudo bem? Como é que vocês estão? Estamos chegando, meu Padim e Madinha, com mais um podcast do Lobão, a nossa roda de amigos entre amigos, né? Que tem gerado muito assunto no nosso meio, essas composições, né? De trazer dois, três amigos para a gente conversar bastante sobre assuntos que são referentes a cada área, né? A cada área deles aí. Assuntos que, com certeza, a gente precisa saber mais, precisa se inteirar mais, né? E conhece um pouco mais. E quando tem um olhar de duas ou três pessoas a respeito do mesmo assunto, a gente nunca tem unanimidade nisso, né? Mas a gente tem um olhar mais amplo, mais dinâmico e consegue amplificar isso também de forma mais natural, eu acredito, sem disfarçar, né? Meu professor disse que é mimetizar. Você não pode mimetizar. O que é, professor? Disfarçar qualquer coisa é mimetizar. Então a gente não disfarça, né? A voz dá para mimetizar também, o Dedé? Você dá. Que é um professor, um PhD em voz, né? O nosso voice over. Não, voice man over. Pode ser, eu acho que dá certo isso aí. É, voz é comportamento, né? A voz, ela não é, ela está. Você pode manipular a voz para fazer. Aqui, não, mas tem um psicólogo hoje da Gestalt. Mas é sério. Ó, se você observar eu falando, pode observar que a voz é meio nasal, o timbre, naturalmente. Mas se for cantar um pagode, por exemplo, melhor eu ir, já mudou completamente, entrou um grave negócio. Melhor eu ir. Isso, então a voz é manipulável, você consegue fazer o que você quiser com ela. E se fosse não sei se o termo técnico seria esse, mas um cadenciado suave. Deu pra entender o que eu tô querendo? Um mais suave, pronto. Sem um... Tem uma técnica pra isso aí, que é o... Que eu não sei o nome da porcaria da técnica. No caso, você muda o modo de fonação, deixa ele mais soproso e acrescenta o vibrato, né? E coloca o vibrato assim no final. Meu, pronto, mais ou menos isso aí. É, muito bom, muito bom. A voz é ajustável, Drica? Você que já tem... Você quer... o tom é feminino, né? Então, a voz é ajustável? É, Lobão... Assim, eu não vou falar muito bem, porque eu, na teoria, eu não vou saber explicar, né? Na prática, talvez eu explique. Dedé que vai dar mais aula aqui do que a gente, né? Mas, assim, creio eu que sim. Se eu tiver errado, você me corrija. Mas eu creio que sim, é ajustável sim. Arantes, a voz é ajustável, a voz é uma forma, pode mudar, né? E voz? Você pode... construir, você pode adquirir? Alguém que não cantava nada pode ser um grande cantor? Rapaz, eu acho isso muito relativo, né, Dedé? Eu acho muito difícil. É muito difícil. Eu acho que você tem que realmente nascer, né? Com talento. Ah, tem que ter a questão do com talento. Com certeza, também. Tem que nascer. Eu ouvi uma grande cantora, que eu não vou falar o nome dela aqui, não, ela disse: Lobão, eu não gostava de cantar. Eu mal cantava no banheiro. E ela é uma
piula de uma cantora. É. Mas eu creio que existe casos, né? Não, existe. Ou então adormecia, era adormecida. Pois, né? Dormia ou ela tinha um talento, mas ela não sabia, né? Isso. Entendeu? Que mas foi o meu caso. Quando eu descobri que eu sabia cantar, eu não tinha nem noção do que era cantar. Mas foi novinha, foi com 17 anos. Rapaz, o povo diz que eu fui back. O povo disse que eu fui back do Luiz Gonzaga, então. É nessa Carolina, região aí. E eu vou dizer uma coisa, com todo respeito à obra do Luiz Gonzaga, mas os back do Luiz Gonzaga eram ruim, menino. Então não era eu não nessa era época, não. Não era não, eu nessa olha, época. Não vamos dizer que era bom, não, que não era não, Dedé. Não era eu. Não era bom. É porque naquela época. Eu entrei depois. Eu não sei se era divisão de voz, mistura, sei lá. Eu entrei depois. Era mais início, depois. Né? Pra aquela época era a resposta, né? Carolina. Era muito retão, né? É porque no caso a voz feminina só fazia mais a oitavada, né? Era. Ou então era o cara do Zabumba ou do Triângulo? Carolina. É, como era no pagode, né? O pagode quem faz back Carolina. É os instrumentistas. Que é pra caramba também, tem uns que sim. Pois é, cara. Mas aqui temos dois dinossauros do forró também, viu? Não é só eu não, que sou dinossauro não, eles também são. Poxa. Coisa boa. Eu vejo essa questão do dom como uma predisposição. Você tem três filhos, um vai gostar de futebol, outro vai gostar de cozinhar, outro. Nunca é a mesma coisa. Então, esse aqui gosta de música, por exemplo, gosta de estar batendo nas coisas. Então, provavelmente ele vai ser um bom músico, entendeu? É só isso. Mas assim, por exemplo, o cara não tá nem aí pra música, mas ele entrou numa aula de canto, na aula de instrumentista, ele aprende também, entendeu? Vai ter mais dificuldade do que o outro, lógico. O cara que tem o dom, por exemplo, nos nossos bastidores aqui tem o PH aqui. O PH diz que não toca instrumento nenhum, mas abre vozes que eu digo, mas como é que tu faz isso, bicho? É. Tá ligado? É uma pré-exposição. Já tem cara que estudou, mas não tem o mesmo ouvido. Então, com o dom é isso. Quem tem um dom tem mais aptidão pra fazer certas coisas. E o PH faz em relação o quê? Tamo junto. Beck também. Ele é também Beck. O PH, quando eu entrei no Safadão, o PH já era Beck do Safadão e a gente trabalhou juntos. Aí ele saiu e eu continuei na jornada. E detalhe, ele foi back de Marinês, que eu fiquei sabendo. Ah, eu tô lembrando dele. Lembrou agora? Pois tá aí. Foi do avião também. Mais outro gigante do forró aí também. Trabalhou comigo na Solange também. É, o bicho. Eu só não trabalhei com eles ainda, mas um dia a gente monta uma banda junto e vai fazer vocal. Coisa boa. A não ser que... Nós temos grandes backs no forró. Aliás, grandes cantores. Porque, assim, principalmente o forró do Ceará teve... tem um grande diferencial. Ele sempre elegeu os backs como artistas, né, coadjuvantes, porque na verdade quem está estrelando é o cantor. Mas sem aquele suporte que é o back, principalmente quando você escuta a obra toda construída em casa, você vai ver tudo bem afinado. E muitas das vezes, em muitos casos, o artista que você aplaude, que você admira, é super desafinado. São os backs que o colocam lá naquela, sabe, na frequência da voz, no campo certo da voz, e preenchem, eles vão preenchendo toda a harmonia, e lá no som, no PAzão, mesmo você estando embriagado, cheio da moaça aí, você vai ver vai sempre ter um som bom, né? Os backs no Ceará e no Brasil, principalmente do forró, é uma ala do forró que enfrentou algumas dificuldades. Não pôde avançar mais do que devia ou podia. Artistas se incomodavam com backs. E a gente sabe de artistas que colocavam os backs por trás das cortinas. Não queria nem que um canhão de luz batesse no back. Já tem outros artistas bem mais seguros de si, que eu posso citar alguns nomes aqui, como Mara Pavanelli, que não se preocupa se o back vai pra frente, dança e canta mais do que ela. Porque tem uma back na Mara Pavanelli que canta mais do que ela. É fato. Canta muito mais do que ela. Mas, pra ter me arrepiado todinho, todos eles, minha opinião. Agora, artista, a Mara é. Isso é um conjunto. Mara é artista e canta como ninguém. Só que tem uma back dela, uma das backs que se destaca. Que canta, que se cantar ao lado dela... come a voz dela. Mas eu vejo a Mara dando oportunidade, deixa elas cantarem, fico à vontade. Safadão talvez não seja o maior cantor do Brasil no quesito poder de voz, potencial de voz, mas é um artista completo, não é?
também nunca vi com medo de deixar o Arantes ou a Lidiane ia pra frente. A gente cantava no show. Cantava também com ele. Ele deixava uma hora pra vocês cantarem, aí ficava cantava, sentado. Né? A gente montou uma banda também. Depois, quando a gente fazia o navio da Renaudet. E aí a gente ficou de folga. Aí o pessoal da Renaudet. Vamos montar uma banda aqui? Aí montamos uma forró banda. Forró da Renaudet. Não. Banda Renaudet. Ou banda boa. Banda boa. E quem legal cantava com a gente era a Odete. A Odete e sentia a Ivete Sangalo e Lidiane cantando lá atrás. E aí a gente foi fazendo e graças a Deus ele nunca assim. Ele sempre deixou a gente. Quando tem Fortal, quando também tinha Garota VIP, ele botava a gente pra cantar duas, três músicas, a gente cantava também. Dedé veio de um tempo junto com o Gaspar e a Flávia, que preenchiam aviões, até então aviões, de uma forma muito ousada, né? Sim. Porque eram três poderosos backs, belíssimos, né? Encantavam pela beleza, pela performance e performavam mesmo. Eu lembro que chegou um ponto de vocês performarem até junto com ele. E depois Sim. Eu vi uma espécie de... não vou dizer que tolheram vocês, mas um controle. Afasta, vocês não aparecem tanto. Por quê? Já estava no mercado se comentando sobre os backs do Aviões. Eles já eram referência já. Isso, e era um show à parte. Porque aquela coisa da Black Music ou da Soul Music, sei lá, algo parecido nisso. E por serem os três muito performáticos, e repito, a questão da beleza influi muito. Também. Porque assim, você tem os backs mais gordinhos. Você tem ideia de back? É bem gordinho, tal, né? Fica ali, mal se movimenta, mas um poder de voz assombroso, né? Aí você vem, começa novos backs, né? O Arantes, grande, tal, musculoso, muito. Você, mesma coisa. O Gaspar também tava bem. A Flávia, linda demais. Aí vem... Drica também teve com uma galera bem bacana, que era você e aquele menino lourinho, né? O Emerson. E tinha outro... Então era uma galera muito bonita aqui pra frente, né? Eu não sei se teve outro que cantou na... Eu trabalhei com vários backs. Não, mas teve um trio que era você, o Emerson e outro menino, cara. Marlon. Acho que era que estou no mas solo. Não, mas no caso você está confundindo. A menina que fazia com eles era a Michelle, era na Mara na época. Eu sempre trabalhei com o Emerson dupla. Era só dupla? Era dupla. Nunca teve uma trincazinha, não? Não. Nem no Sacode? No Sacode eu fazia com o Joãozinho. Com o Joãozinho, que Joãozinho. Depois cantou, que hoje é pastor, isso, né? Hoje ele é pastor. É. Joãozinho não é um back de forró, né? Mas ele sabia mais divisões, cantor, exatamente. Ele cantava. Ele é mais cantor. Tony também deixava a gente à vontade nessa questão de cantar também. Ele tinha essa questão de descer para poder trocar uma blusa, né? Uhum. E conversar com o prefeito, essas coisas. E a gente ficava no palco. Tinha um repertório, meia hora, né? E cada um cantava uma música, umas músicas lá e tudo, e pronto. Eu acho que os cantores que são inseguros, eles... Isso é questão de narcisismo, isso. O cara tem medo de ter o show roubado. Vão ficar olhando meus backs agora. E aí? Se eu projetar esse cara, amanhã ele sai da banda e monta uma banda. Primeira preocupação é essa, né? É verdade. É montar uma banda. Eu tô projetando o cara com o meu sucesso. Mas aí eu quero perguntar pro Dedé. Que, assim, chegou esse ponto do Aviões, vocês estavam muito em evidência. A galera queria ver vocês também. Era um show à parte. Já não era mais o Riquelme, Xande, né? Era outra coisa, outro olhar. E do nada vocês apareceram, começaram a tomar de conta do palco também, dos holofotes, dividindo o holofote com o principal, que era o Xande. Claro que a gente não vai dizer que roubaram o show dele, mas era um show à parte. Sim. E aí, de repente, vocês começaram a ser controlados, né? Sim. Não sei se era excesso a palavra para eles, mas eles foram... puxar a regra. Regrado. Pronto, gostei. Regrado, pronto. Regulado. Por que foi isso? Cara, eu tô besta aqui com a visão do cara, porque foi exatamente isso que aconteceu. Quando eu sou estudioso. Exatamente isso que aconteceu. O Carlinhos, ele viu, né, três negão fazendo back. Aí disse, ó, quero assim, quero estilo, quero pá, dançando e tal. Só que ele não queria aquele espacinho que era tradicional do back, né, dois pra frente e tal. Queria street dance. Só posso pontuar?
tá. lugar de fala. Ele pôde falar negão. Se eu falasse negão, todo mundo ia me falar, né? Que mundo besta do cara. Não, mas o pessoal conhecia naquela época, me corrija também se eu estiver enganada. Era os Black Vocal. O nome Ballet. Do trio era Black Voice. Black Voice. Era o Black Voice. E eles que influenciaram muita gente nova hoje em dia, foi por conta deles, do trio. Pois é. Então foi assim, rapaz, pega três negão, cabelão aqui, papau e dança, street dance e tal, tal, beleza. E aí fizeram um experimento. Um show deixava as dançarinas na frente, o back atrás. Aí no outro show as dançarinas não iam, o back ia pra ver se a gente segurava o povo, né? Oxe, ligeirinho, mas aí foi quando as dançarinas saíram e ficaram só o trio. Aí vai, criamos um Instagram. E aí rolou um comentário desse aí que o Lobão falou. Rapaz, desativa o Instagram, dá mais uma recuada, porque daqui a pouco a gente vai ter um novo Riquelme aqui. Foi exatamente o que você vai falou. Vai ter um novo Riquelme, ou seja, mais uma atração e mais um... Não seria um perigo, mas era bom deter isso, né? Não sabia o que estavam se criando ali, né? Aí a gente, não, tranquilo, beleza e tal. E aí foi quando a gente começou a dar mais uma regrada. Agora nada disso do Xande. O Xande é fresco, fuleiro. Entrava no palco, eita porra, vem pra cá. Ele botava pra descer mesmo. É a organização por trás, né? A galera que dirigia por trás dele. Mas é muito coerente esse seu comentário. Foi exatamente isso que aconteceu, Lobão. Já deu pra perceber em casa que a conversa vai ser produtiva, viu? Que a gente vai ter muita coisa pra esmiuçar aqui, pra detalhar aqui. Vai ser um negócio. Vai ser bom demais a gente entender esse mundo dos backs. No oferecimento especial de Demax 30, 9 quilos, você perde por mês aqui, ó. 9 quilos. E Calizão, perde ou não perde 9 quilos aqui? Não, eu quero, não quero saber, vem cá, vou mostrar o Calilzinho aqui, ele tá bonito. Ele não tá tomando, baixa um pouquinho aí. Ô, menino bonito danado, rapaz. Eita, super simpático. Rapaz. Muito simpático e bonito, lindo. Não é? Lindo. É, e aqui eu tô preparando ele pra casar com a Lady. Mas ainda vai estudar muito pra fazer isso. Ó, emagrece ou não emagrece? Emagrece. Tá vendo aí? Vai receber a pizza ali, tem uma pizzazinha pra receber ali, é, acho que é. Mas não coma, não. Ah, não, não é pizza. Não é pizza. Ah, é seu pai? Ah, eu pensei que tu ia trazer a pizza. Enquanto o homem trouxe é o batedor de zabumba aí, triângulo. Então já vem da veia, né? Oxê, é família artista. Coisa boa. Tem um tio que toca, foi influência, meu tio foi influência já também. Desde pequeno que eu vejo, desde 7 anos que eu vejo ele tocando. A música tá na veia. Tá com um probleminha aí, é? Ixi. É quando bate ali, tem algum. Acho que o menino sentou em alguma coisa aí. Joga pra mim que dá certo aí. Foi. Ó, pronto. Aprovou. Aqui é ao vivo mesmo, tem isso não. Chegou a destruir. A palma chegou, foi com a força. Misericórdia, furacão. Vem de onde? Do Itapebuçu, do Maracanaú. Vixe, veio com a força do Maracanaú. Rapaz, veio foi com o vento do Roberto Pessoa. Jesus. E tem também aqui o Lady Dye que faz, ó, tira as manchas, seu cabelo fica mais fortalecido, unhas. Peça agora nutracêuticos da marca Monarca, tá bom? E os nossos patrocinadores vão ficar passando na tela. Esquina do Camarão, melhor camarão de Fortaleza, você não pode deixar de estar lá na Esquina do Camarão com a gente. Também no oferecimento especial de Levi Ambientações, os móveis mais luxuosos, requintados. Maravilhosos, que você tem que estar lá com o Eugênio e com a Débora, e vem muitas novidades aí, né? Chegou, bateu? Chegou? Não era opção. Ah, não era opção. Ela me encomenda? É. Ah, deu tudo certinho, né? Sim. Ah. Tá legal ou tá. Ok, obrigado. Né? Bora começar nosso bate-papo, né? A gente fez só uma introdução, né? É fácil. Aí, mas pra não botar nós em confusão. Não. Pensando que a conversa já tava fluindo já. Vocês. Eu quero aprender com vocês. Arantes, é fácil ser back ou é mais fácil ser cantor? Difícil. É? Muito difícil. Tem muito cantor, né, que não sabe fazer back. E aprende com a gente, às vezes. E é muito difícil mesmo, principalmente. Então, o cara ser um bom cantor, afinado, não significa dizer que ele conhece nada das divisões de voz. Não. A gente canta. E sabe fazer a divisão de voz, sabe fazer tudo bem direitinho. E é mais complicado, muito mais complicado. Já vi cantor já de querer, em cima do palco, querer fazer uma segunda voz. Eu olho assim, eu digo, não. Fica no teu lugar. Fica no teu canto. Não sei como é que é um ótimo cantor. Fica aí que é melhor.
É complicado, né? Não é fácil, não, viu? Mas não é cansativo ser back, não, gente? Porque às vezes tem eu música. Amo. Eu tem amo. Tem música que você fica só. Eu amo. Eu vou lá. Ó. Eu não vou. Eu não vou muito longe, não. Eu deixei de ser cantora pra virar back. Eu comecei Sério? Como cantora. Eu comecei atuando como cantora. Então deve ser bom, cachê, me descobri, né? Na verdade. Me acharam num karaokê, disseram que eu sabia cantar, eu acreditei e fui, né? Aí fui. Mas como eu vi que dava muita dor de cabeça ser cantora, eu, não, pera ainda. Eu vou passar pra outra área aqui. E eu também, né? Eu também passei um tempão no Cavaleiros do Forró, gravei CD, fiz uma historiazinha no Cavaleiros, uma zoadinha. Aí depois vim pra Fortaleza. Aí cantei no Forró Chega Mais. Isso, passei 5 anos. Aí lá fui pro Forró do Moído. Aí também passei um tempinho no Forró do Moído com Lidiane. E lá me encontrei com Lidiane e até hoje. Aí a gente foi pro Safadão, passei 8 anos no Safadão. Aí veio a pandemia, a gente saiu, né? Reduziu. Aí eu saí do Safadão, fui pra Massa Felipe, da Massa Felipe. Tô na Simone Mendes hoje. Você e a Lid? Não, sozinho. Lid tá onde? Lidiane tá trabalhando com Cílios, montou um espaço. E fazendo gravações em casa também. Ela tem um estúdiozinho dela em casa, ela grava. Ou às vezes também o pessoal do Safadão chama a gente também vai gravar também. Ela ainda está com? Hã? Ou não? Hã? Não, tá não. Solteira. Ah, tá solteira. Você falou de estúdios, não, deve estar com? Não. Tá solteira. Porque ele faz gravações, né? É. Coisa boa. Não, coisa boa que ela esteja solteira. Mas também é bom que esteja solteira, mulher nova, bonita, né? Ora, mulher nova, bonita. Nossa, ela tá solteira. Ela é bonita mesmo, né? Mulher tá solteira. Bonita. Beijo, Lid, meu amor. Beijo. Dedé, como foi que você se encaixou no forró? Porque você tem muita técnica, né? Não é muito o seu biotipo, assim. Ah. Não é muito seu perfil. Não seria muito seu perfil de forró. Então, eu venho da igreja, né? Comecei a cantar com meu pai. Não voltou, não? Não, eu era músico da igreja. Eu sei. Músico, né? Aí, eu canto desde 5 anos de idade, né? Evangélica. Aí, com 13, conheci os instrumentos. Aí, comecei a me dedicar a estudo do instrumento e tal. Mas sempre cantei. Então, assim, eu não lembro a primeira vez que eu fiz uma segunda, por exemplo. Uma terça. Eu sempre fiz isso. Não sei como, né? Mas, assim, introduzido sempre no meio da música, né? Então, em igreja, é mais isso. É funk, soul, blues, jazz. Então, realmente, não tem nada a ver com a questão do forró. Mas, tudo isso, sempre dei aulas também. Então, você veio do worship, papai. É, porque... Sim. Antes não, o termo worship é uma coisa mais atual, né? Mas sempre tempo, existia geração, porque antes era o Zé de Paula, Jessé. Pois não há barreiras para aquele revestido do poder que vem de Deus, destruindo todo mal e dor. As mais altas barreiras tu irás transpor. Vocês nem combinaram essa comigo. Eu nem sei essa. Antiga, aqui é da igreja. Eu também já fui da igreja, mas eu não conheço gente. Álvaro Tito. Álvaro Tito, Vitorino Desculpa, Silva. Desculpa, não conheço, gente. Matos Nascimento. Mas tem uma canção do Vitorino Silva. Armando. Papai ouvia muito que era Armando Filho. Armando Filho. Cara, Armando Filho. Tu é doido. Mas tem um de todos aí que papai ouvia. Irmãs Oliveira era? José de Paula. José de Paula? Eram sem ovelhas. Negão canta. Eram sem ovelhas. Canta muito, mas era outro. Aquela minha. Eloíde, não, Eloíde é do forró, meu Deus. Era Eloí, né? Era Eloí. Vai ter o Vitorino, o contemporâneo do Vitorino Silva, quem era? Vitorino Silva. O Esdras. Canta alto, meu Jesus. É brincadeira, não. É uma escola realmente fantástica. Mas, tanto nos Estados Unidos, que é Beyoncé. Eu também comecei no coral da igreja também. Foi, né? Também. Assembleia de Deus? Não, Pentecostal. Minha família toda da Pentecostal. Brasil para Cristo. Lá de Recife. Muito instrumental também a igreja é, né? Aham. Então, a Brasil para Cristo
do pastor João Caturnilho, né? A minha mãe nasceu na Brasil para Cristo. Minha mãe e meu pai do Brasil para Cristo, lá de Beberibe, em Recife. É igreja que ora. Eles oram porque oram mesmo. Desde o... É para orar. É, sim. Ele ensina a orar, né? Brincadeira, não. Verdade. É tanta coisa aqui pra gente perguntar pra vocês. Sim, você veio da igreja. Sim. Né? Aí eu disse, de tanto você pesquisar várias coisas, você acaba entendendo funções e tal, e acaba ficando curioso, né? Então já fui guitarrista, já cantei, toquei guitarra, já cantei baile, já cantei barzinhos, tá? Já, a questão do back, que você diz assim, não é meio cansativo ficar lá atrás? Porque muda a função, né? Então eu quis ser o guitarrista, eu quis pra buscar experiências, entendeu? E aí hoje eu tô na frente cantando numa banda, que é outro estilo também que não tinha muito costume, que é o forró romântico, mas também me agrega muita experiência, né, nessa questão. Então assim, eu não tenho problema nenhum em pra um baile cantar um internacional, tá ligado? Num jazz cantar alguma coisa, cantar no barzinho um Jorge Vercillo. Tudo isso pra mim agrega muito, eu não tenho preconceito com nada, eu gosto de tudo. Agora o meu estilo natural, lógico, né? Se for dizer, pega um violão e eu vou cantar um Ed Mota, saca? Eu vou cantar essas paradas, mas assim... Mas pra trabalhar não tem isso, não. Se mandar eu cantar um carimbó, bora, menino. Quem é melhor? Ed Mota ou Eli Soares? Ou são coisas bem, bem diferentes? Cara, tem como comparar Ed Mota, não, velho. Não tem, não, de jeito nenhum. É o Nani mesmo? Não. Tem condições, não. Ed Mota, quando ele tá meio assim, Ed Mota, nunca mais vi, tá nos Estados Unidos fazendo trilha de filme. Tem que respeitar o cara. Mesmo? Homem! Não, aí é fora assim, não tem nem comparação, não. Em inglês o cara faz tudo, né? Tem condições, não. O véio é pesado. Eu já vi ele cantando com Leonardo Gonçalves, um americano aí que veio, Billy Paul, não sei o que. Aí você. Ele fica por ali, você diz, rapaz. Aí quando ele diz assim, não, agora chegou a hora, sai do meio. O velho não tem comparação, não tem. Tá com o quê? 55? Nem tá sei, mais, né? Mas a voz é do mesmo jeito. E uma coisa que me deixa intrigado nele é que ele diz que não estuda. Ele passa o tempo todo sentado lá na sala dele de disco ouvindo CD caladinho, não faz nada junto. E quando vai cantar, aquela monstruosidade de voz, aquele negócio bicho. Eu vi uma entrevista dele no Jô dizendo que ele nunca estudou inglês, nunca estudou música. Ele é autodidata, né? Na verdade. Aprendeu tudo sozinho. Assim, ele nunca deve ter tido professor, né? Essa questão da autodidata é uma coisa que... Às vezes a galera diz, eu sou autodidata. Que conversa, mano. Mas eu aprendo com você, aprendo com você, eu vejo um vídeo no YouTube, mas eu entendo autodidata é dessa forma, você pesquisando para aprender. Você indo buscar. A galera usa isso, né? Nesse termo, né? Eu nunca tive um professor, mas não é um autodidata. Eu acho que o cara... quando eu vou trabalhar com alguém, eu sugo. Nossa senhora. A gente aprende. Vai modelando, né? Aham, não. Quando eu fui trabalhar com o Lidiane, eu era muito. Eu não tinha, assim, a desenvoltura que eu tenho hoje, sabe? Entendi. Eu aprendi muito com ela, que a Lidiane também, ela é muito boa, muito boa mesmo. Então, com o tempo, assim. Tanto é que quando eu fui trabalhar com o Lidiane, eu fui fazer um teste. Cheguei lá na 3 pra fazer um teste, né? Uhum. Que tiraram as dançarinas, né? E queriam colocar dois backs no Forró do Moído. Era na época da Márcia Felipe. Aí a Lidiane me viu aí. Aí eu, vamos lá fazer o teste. Ela, fazer teste? Eu vou fazer teste com você, não. Amanhã você já vai viajar. Eu digo, não, bora. Não, vou fazer, não. Quando foi no outro dia, a gente viajou, fizemos os shows e graças a Deus, tamo aí. Né? Cavaleiros do Forró, Capital do Sol, Safadão. A gente teve por muitos lugares aí, Moído, enfim. Mas qual é a emoção de cantar forró? Forró, quando você é back de forró, a emoção é diferente de ser back de banda de rock, MPB? É porque eu já nasci no forró, né? Eu sou uma das pessoas que nasci no forró. Eu comecei na igreja, né? Da igreja eu saí. Um amigo meu que era baixista, tocava na banda de forró, me viu cantando, disse, Arantes, tá precisando de um cantor romântico lá pra a banda que eu toco lá de forró, e vamos lá fazer um teste? Aí eu, bora. Eu fui lá, fiz o teste. Quando o cara viu, o cara, rapaz, eu digo, eu canto na igreja e tal. E comecei. E fui correndo atrás dos meus sonhos, e saí de casa com 18 anos, e até hoje tô aqui, e é totalmente diferente. Assim, eu amo cantar forró. Hoje eu tô no sertanejo, né?
que é totalmente diferente. Ela assumiu o perfil sertanejo? É, ela toca sertanejo, mas quando a gente vem pro Nordeste, a gente toca muito shot, né? Também. A gente mistura, né? Mas o sertanejo é o forte dela hoje. Ela mora em São Paulo hoje, Simone? Isso, mora em São Paulo, tem uma casa também aqui. E como é que fica essa logística? Vocês vão pra lá? Não, eu hoje tive que me mudar, né? Eu morava aqui, né? Por causa do Safadão. Aí fui embora pra Goiânia. Tô morando em Goiânia hoje. Mas eu tenho que ficar indo e voltando, que eu também tenho umas parcerias aqui também. Aí de vez em quando eu venho pra cá também. Mas Goiânia não é totalmente assim, fora da rota logística pra você, não? É lá em São Paulo? É mais perto. De lá de Goiânia é mais perto pra São Paulo, pro Rio de Janeiro. Ou direto. Não, a gente geralmente, ou a gente vai de avião, ou tem um ônibus próprio também dela também. Por ali é ônibus, né? Pra rodar pro lado de cá não rola muito, não, né? Uhum. Tá aí, quem é aí? É você? Ali é eu, a Simone e o Peter. O Peter, ele já foi back comigo também no Safadão. E também já foi back da Joelma. Ele também é um ótimo cantor. Ele cantava em banda baile lá pro lado de Minas Gerais, por ali, que as banda baile lá é tipo show mesmo, assim, eles dançam, cantam, interpretam, eles é uma equipe enorme, tá, que eles são dançarinos misturados com cantor, menino, é um espetáculo. Aí o Peter aí, eu conheci o Peter no grupo de backs e trouxe ele pro Safadão, aí ele passou acho que uns 3 ou 4 meses, aí ele saiu, foi pra Joelma, aí agora essa formação aí, a Simone queria 2 backs que dançasse junto com ela, que interagisse, tal. Aí me convidaram, me fizeram um convite, eu tava na Márcia, aí me fizeram um convite, eu aceitei, proposta muito boa, graças a Deus, e fui embora morar lá. Tô dizendo aqui que você parece com o Vitinho Imperador. Olha se ele parece com o Vitinho Imperador, ó, lembro mesmo. Uhum. Vitinho Imperador, lembro mesmo. Quem é Vitinho Imperador? Cara, lembra muito. Vitinho Imperador é um artista da Work que tá se projetando muito. Aí. Tá vindo com força, vindo com velocidade. Elisa, bem rápido, eu rebatei, ver se parece mesmo com o Vitinho Imperador, né? Pois é, e graças a Deus estamos aí, estamos na estrada. A Simone, graças a Deus, é uma pessoa maravilhosa, um coração enorme. Gente boa, eu morro de rir com ela. Ela já entra no palco, já entra rindo já. E tá dando muita oportunidade, assim, eu fico muito grato, assim, por hoje ela tá abrindo, assim, essa margem pra gente, que é back, né? Porque a gente sabe que a gente deu uma sumida, né? Teve algumas bandas que tiraram e ficou aquela coisa, e graças agora a Simone e outros artistas sertanejos também estão aderindo também os vocais. Olha o Vitinho Imperador aí. É, parece mesmo, viu? Se eu raspar a cabeça, fica parecido mesmo, viu? Parece. É, o teu cabelo é maior do que o dele, né? É porque eu tô de boné hoje. Ah, deu tempo de vir direto do aeroporto pra cá, macho. É só fazer o programa, tá vendo aí? Isso que o Arendt está falando. Ah, porque ele vai tocar final de semana aqui na cidade, com a Simone. Isso no que Boteco em Cascavel, né? É, vim resolver umas coisas também aqui. Aí aproveitei essa produção. Já fazia tempo já, né? Que, já. Aí eu, tá. dá certo. Tava atrás de você. Atrás de vocês todos. Aí, eu tava com 1 ano e meio que tu tinha falado comigo, tu lembra? Tava. Ah, não, na verdade foi quando começou o programa. Você começou a fazer os primeiros programas. Drica, bora fazer, vamos combinar. Hoje. Aí hoje deu certo. Deu certo. Ó, complementando o que o Aaron está falando, que é muito importante essa questão de. Que ele falou, né? A gente passou um tempo sumido, alguns backs sumiram, as bandas tiraram, removeram, né? Porque. Os VS vieram pra tirar o nosso emprego. Acabou com o emprego de back aí até umas horas, e tem muito back bom parado em casa, esperando a oportunidade de chegar e bater na porta lá de novo. Antes de sair do Safadão, eu tive que gravar 450 músicas. Amigo, você contribuiu pra isso, meu Deus. Não, eu tive que gravar porque, tipo assim, a gente usa os VS também no show. Sim. A gente usava, né? É, pra poder ajudar mais. Pra acrescentar mais. Uhum. Mas, assim, eles pediram pra gente gravar
gravamos. Já fizeram na intenção. Quando saiu, pagando, que mal tem, né? Pagaram todas as faixas que eu gravei. Mas assim, ó, nessa questão que ele falou, é importante, porque os outros artistas, né, que têm essa visão da importância de back para poder complementar e ajudar eles no palco, porque a gente faz a função de ajudar também, porque na hora que dá uma trave ali, que ele tá meio rouco, que tá cansado, quem dá a segurada backs. É os back, né? Uhum. Na questão de chegar ali e fazer a complementação, uma resposta, uma banda texto. Sem back é meio assim, é um coração vazio. Sim. Um coração que não pulsa, não é? Porque a gente back faz quase a mesma função de um instrumento. Ele faz ali um complemento ali, como é que fala? Um detalhe, né? Tem um solo de instrumento. O solo dos back aí faz um parará, um parará e já foi. Tem um back ruim pra danar, viu? Tem uns backs. Prefiro não comentar. Eu não sei se é porque é mais barato, sei lá. De repente, né? Rapaz, é horrível. Tem uns que se aventuram a fazer uma terça. Que nossa! Olha, eu não vou julgar, não, porque quando eu comecei na área de back, eu era ruim pra danar também. Armaria, eu era. Né? Eu aprendi. Só que eu aprendi de uma forma diferente. Tipo assim. Qual foi a banda que você aprendeu? Você passou por um monte de banda, foi Siriguela? Então, foi. A primeira banda que eu fui fazer vocal foi a Forró Siriguela. E as cantoras da Siriguela eram exigentes, viu? Então, da Siriguela, a Gabi. Eu lembro que no início a Gabi, ela não era muito assim, minha amiga, não. Ela não gostava muito de mim, não. Ela implicava comigo, mas depois a gente foi se conhecendo, ela foi ganhando a confiança, eu também, a gente foi e deu graças a Deus até hoje, a gente tem uma amizade linda aí, ela e Carol também, né? Carol. Aí, mas assim, eu como eu falei, né, eu comecei cantando, fui Forró Fricota, Retorno do Forró. Vixe, tudo Retorno. Forró. Nem. Forró Feitiço. A minha primeira banda foi Vaqueiros do Forró, que a gente gravou. Paulinho. Não, mas foi antes do Paulinho. Essa aí foi antes do Luiz Gonzaga, essa Vaqueira? A Vaqueiros do Forró, não. Ela foi depois agora. Essa aí foi a que me descobriu no karaokê, que é o seu Graúna do Acordeon, que me deu essa oportunidade, que fez, né? Me enxergou em mim uma cantora. Vaqueiros do Forró. O nome do dono da banda é Graúna. Graúna do Acordeon, Graúninha. Até hoje ele ainda toca. É o sanfoneiro. Meu a galera Deus. Toda lá, um abraço pra ele, seu Graúna. Ainda existe essa banda? Não, não existe mais. Mas ele toca, às vezes. O Ricardo, que era o Ricardo Pezão lá, que a gente. Ele era um dos coordenadores da banda. Ele toca hoje, é o Forró do Ricardão. Ele é o dono lá. Enfim, aí eu comecei nessa banda. E depois dessa banda eu fui pra Forró Feitiço, aí Retorno do Forró, Forró Fricota. Teve uma banda que era daquela empresa da Língua de Cobra. Que era Barões do Forró. Barões, é? Aquela, pense numa rosa. É Barões, Jaime, pronto. É Barãozinho. É do Barãozinho, né? Pronto. Eu entrei numa época naquela banda ali também, só que eu não fiquei muito tempo, né? Passei só uns 3-4 meses, eu acho que aí, quando a banda partiu numa vez, aí eu também saí. E da Fricota, da Forró Fricota. Ah, teve uma banda também que. Vocês lembram dessa banda? Tiratanga? Sim. Eu fiz uma participação, mas não foi cantando, foi como back também. Aí daí que eu descobri que eu tinha, né, esse talento, né, de saber fazer, abrir vozes, né? Só que eu não sabia da forma correta que a gente hoje conhece, como sabe, né? Eu fazia a segunda voz, na verdade. Eu tinha a facilidade. Era tudo muito mais lindo. Como o Dedé falou, eu já sabia que tinha isso, mas eu não sabia que era vocal. Sim. Eu sabia abrir, mas eu não sabia que era vocal. E o que é abrir? Abrir vozes. Então, faça uma demonstração, por bondade, vocês três, né? Abrir uma voz aí. Bem uma fácil. Música conhecida, vai, gente. Ó, se você fizer, por exemplo, tem um uníssono, né? Que é todos cantando a mesma voz. E o acorde. Então, por exemplo, uma tônica. A mesma voz. Não, você já tá abrindo. Faça a mesma voz. Agora eu vou fazer a tônica, tua terça e tua quinta. Já fez a quinta, já. Tem que ser. Então, no caso, você teria a terça, né? Aí tá, agora. Agora fechou. Pronto, fechou direitinho, né? É mais ou menos assim. Então, abri aí. Faz de novo aí pra ter uma demonstração de como era no forró. Vai, vocês tudo direitinho, vai. Então, pronto. Eu, tu e ela, vai. Minha nossa. Chegou o cantor, gente. Fala, minha Nossa Senhora. Tá vendo aí?
Que banda era essa mesmo, hein? Forró real era assim no começo. Real e muitos, né? Eu já cheguei não tarde no forró, né? Eu cheguei agora na época do Aviões pra cá. Então essa época eu não lembro, não. Não presenciei, não. O forró real depois que entrou as meninas. Fala, minha nossa senhora. O Rick, eu gravei o DVD de 18 anos lá. Rick, tem uma galera boa pra fazer o DVD de 18 anos, quem gravou foi eu. Eu e Fernando. Mas Fernando, eu nem sei que fim levou o Fernando. Nunca mais ouvi ele. O forró real depois mudou, porque teve o Rick e a gordinha. Ah, né? Tati, que tá agora na. Tá agora na farra da gordinha. Isso. Canta muito. Tati, cheiro, alto. Meu amor, parabéns. Tati canta, merece, né? Demais. Dela, já né? Era pra estar tá cantando há muito tempo aquela mulher, Maria. Muito ela tempo. Canta muito. E deu tudo certo ali, né? Graças a Deus. Deu tudo certo. É uma voz bem diferente da outra gordinha. Exatamente. Bem diferente, porque a Tati tem uma voz mais alta, né? Pois é, quando eu entrei em Forró Siriguela, já foi já fazendo os vocais, né? Aí depois de Forró Siriguela foi para Vicente Neri. Aí depois de Vicente Neri foi Filipão, Forró Moral. Teve uma experiência muito engraçada que eu passei com o Beto, que era da Capital do Sol, antes de ir para Cheiro de Menina. Ou melhor, depois que eu saí da Cheiro de Menina, que... Existe uma banda chamada Cacicó do Cacicó. Banda Cacicó. Que era lá do... Que era do Pará? É. Isso. Só que... Tu foi pra Cacicó? Não, cara. Calma. A original, não. Eu fui pra Verídica. pra genérica. A falsa. Só que a gente não sabia. Eu e Beto recebemos a proposta pra ir pra essa banda ser cantor. E eu disse pra Beto, eu quero ficar com o vocal. E Beto também sempre soube fazer vocal, né? Porque ele era aquele da linha do cantor, ele veio da linha dos cantores que fazem vocal, né? E eu também peguei essa linha também nessa época. Aí ele, não vamos, a gente vai ganhar uma grana massa e tal, não sei o quê. Aí eu... Com essa Cacicó. Isso. Que não era original. A gente era... achava que era a original, né? Era um tal de Aldenes. Aldenes. tu conhece? Piauí. Cadê o Aldenes? Tá por aí, ó, o Denis. Era Beto que fazia isso. Cadê o Denis? Então, aí a gente foi, recebendo essa proposta. Aí eu fui. Fui meio com o pé atrás, mas a gente deu certo, né? Só que aí a gente começou a desconfiar, porque o cara alugou uma sede ali perto da Oliveira Paiva. Os pobres do menino lá, tudo jogado na série, os dançarinos, os músicos. E era com o negócio de ensaio, não tinha show. E eu, rapaz, quando é que vai ter essa... E essa banda tem tanto nome, cadê o show dessa banda? Não, porque estamos aí atrás, vamos tocar no Piauí, no Maranhão. Eu, oxe, mas a banda não é do Pará? Eu sempre questiono, porque eu antigamente, eu era uma pessoa que questionava muitas coisas. A Cacicó nasceu em Recife, então, não tem nada a ver com o Pará, não. Aí, resumindo a história... Fomos fazer uns shows no Piauí. Fizemos uns 4 ou 5 shows, se eu não me engano. Floriano, Barão de Grajaú. É, por ali. Exatamente, nessa região aí. Teve uma região que a gente chegou, a gente estava numa casa, não foi nem num hotel, a gente ficou numa casa, estávamos se arrumando para fazer o show. De repente, chegou um cara lá, entrou, feito um louco. Eu acho que ele estava armado, porque eu não vi. Porque nessa hora, Beto saiu gritando, se esconde, o homem vai matar a gente. E lá vai eu me jogando por debaixo da cama e Beto por cima. Beto, que era da Capital do Sol, cantou. Sim, o Beto... Ai, meu Deus. Era o que tinha os cabelos espetados. Não podia pegar nos cabelos dele, não. Aí ele ficou desesperado e o cara louco, porque estava atrás desse tal, desse Aldenes, para matar esse Aldenes. Porque depois, no final de toda a história, o Aldenes sumiu, deixou a gente na cidade. A gente ficou empenhado na cidade lá, porque não sabia como é que ia se embora. Aí, depois de muito tempo, a gente ficou sabendo que esse homem estava querendo matar ele, porque era esse tal de bispo, ou era um cara que ele tinha mandado ir atrás dele matar ele lá, porque ele estava com o nome da banda dele. Bispo, você mandou matar o Aldenes. Não, mas não sei se é verídico isso, porque a gente ficou sabendo então, depois. O pistoleiro que foi naquele tempo não matar sei. O Aldenes foi você que não matou. Sei. Eu não tô, olha, bispo, eu não tô afirmando isso, porque eu não sei, eu não me não, conheço. Não, você só especula. A gente soube dessa história. É. Foi o que rolou a história depois. Vocês estavam numa casa. Isso. A casa que vocês estavam foi invadida por esse por rapaz. Por esse homem armado, atrás desse tal de Aldenes. Atrás do Aldenes. Exato. E a história só que a gente não que sabe o bispo que... junto tinha mandado matar o Aldenes. Mas a gente não sabe se foi essa história que rolou, porque o Aldenes sumiu.
deixou a gente lá. Tá, o Dante não morreu ainda. E daí é que surgiu essa história do Beto sempre pergunta, cadê o... Até hoje, quando ele fala comigo, Trica, cadê o Aldenis? Eu, menino, pelo amor de Deus, deixa isso quieto. Rapaz, vou ligar pra ele aqui agora. Valeu, Nossa Senhora! Não, aqui, ó, vou ligar, Aldenis. Desculpa. Já descobri quem é que queria matar você. Foi o bispo. Já, eu tô ligando pra ele. Gente, é sério. Meu padinho, cadê você? Fala, meu amigo Lobão, tô em Floriana. Ah, pai, que coisa boa. Naquele tempo, tu tava com a banda Cascó, tu lembra que um cabra foi te matar? Descobri quem foi que te mandou te matar. Bispo Júnior. Foi, rapaz, eu trabalhava com aquele vagabundo. Eu briguei por ele, dei meu sangue por ele. Depois você vergonha e me jogou os pés, rapaz. Vendeu a banda, deixou na mão sozinho. Foi. Ah, Aldênio, meu pai, eu tô ao vivo aqui. Aldênio é meu amigo, irmão, a gente foi criado junto. Beijo, depois te ligo. Gente, tchau, tchau. Então tchau. Foi verdade. Lombão, volta. Quem é no forró que eu não conheço? Olha aí, nós nascemos. Beto, descobrimos a verdade agora. Foi realmente. Vou ligar agora pro Bispo Júnior, perguntar ele. Rapaz, eu ia mandar matar um rapaz, mas que você tem vergonha. Como é que tu ia matar o outro? Mas a gente não sabia que tinha sido isso, não. A gente achava que o cara era da festa, que tinha rolado alguma coisa em relação à entrada lá, os pagantes, sei lá o que era. Meu Deus do céu, passado. Tá vendo aí como era verdade? É, era aí, ó. Porta. Eu ainda bem que foi que verdade, né? Resumindo a história, só sei que depois disso, eu fiquei com medo de ficar nessa banda. Eu fiquei com medo de ficar nessa banda. Eu saí, aí foi na época que eu voltei de novo pra Siriguela. Aí do Forró Siriguela, eu fui pra onde, meu Deus do céu? Que eu não lembro mais, que foi banda demais. Banda, né? É porque, não, eu ia mandar o currículo, né? Com as não, vou mandar não, porque senão ele vai passar a tarde todinha falando sobre, né? A noite todinha falando sobre as bandas que eu trabalhei. Mas eu sei que foi Filipão, aí depois passei por Forró dos Plays. Mas foi depois. Forró dos Plays, Furacão do Forró, na época de Márcia Felipe. Forró dos Plays, na época de Samira. Depois foi Filipão, né? Que eu já falei. Aí, Solteirões do Forró, porque na época Paulinha, que era back com Selminha, ela teve um problema na perna, no pé, quebrou o pé, uma coisa assim. Aí eu fui tirar o São João. Eu estava ensaiando com Eliane na época que eles me ligaram. Aí eu disse, rapaz, não, estou ensaiando com a Eliane para fazer o São João. Isso em 2005, 2006. Aí a pessoa que falou comigo lá disse, não, mas o cachê aqui é tanto, sei o quê. E a Eliane estava me pagando um cachê um pouco mais baixo nessa época lá, né? Que ia pagar, né? Era eu e o Austin, na época. Sim. Aí foi, eu disse, pois, Austin, olha, recebi uma proposta melhor lá nos Solteirões, eu vou, a menina lá, né, tá com a perna quebrada, eu vou ficar, e eles estão pretendendo ficar com três back lá, eu vou pra lá. Só que, tipo assim, se eu soubesse que não ia durar lá, eu teria ficado com a Eliane mesmo, né? Que aí eu já teria começado minha experiência com a Eliane nessa época. Depois de muito tempo depois é que eu fui pra Eliane. É isso que eu também queria perguntar pra vocês. Por que o trânsito dos backs é mais intenso, expressivo do que de qualquer outro profissional? Ou seja, esse trânsito de trocar muito de bandas, né? O fluxo é muito intenso. Não, eu no meu caso, eu sou muito assim, muito duradouro. Eu gosto de, se eu tô, passei, um exemplo, passei 8 anos no Wesley. Eu passei 8 anos. Até nas relações pessoais? Tá? Aham. Não, nunca tive briga, discussão. Não, Diego, entendeu? Até nas relações pessoais também, você é mais intenso, duradouro. Ah, também. Não, também sou. Então, seu perfil é mais da... Isso, relacionamento e também profissão também. E construir. Eu gosto de construir. Mas eu também sempre segui essa linha, porque eu comecei mais cedo, né, no negócio. Aí, só que aí eu sempre gostei. Tem dois pontos gostei. A gente estudar aí. O back, eu sou um locutor que agora na maturidade, foi que eu decidi não ir para lugar nenhum mais. Sou meu próprio patrão. Eu sou o meu próprio patrão. Não quero ir para lugar nenhum. Mas antes, eu trocava muito rápido. Quanto é mesmo? Você quer me pagar? Como é, moço? Quanto é? Pois peraí, eu tô saindo, viu? Você tem 10 dias.
Minha profissão, mas tinha jogador. Isso tinha jogador. Isso existe também ainda, mas naquela época existia muito da questão de você estar tá na visibilidade e as pessoas verem e, opa, aquele casal de Beck é interessante, bora fazer uma proposta. Chegava a fazer a proposta, era mais interessante. A gente tentava fazer acordo com o dono da atual, ele não cobria, a gente ia para outra. Era assim. Porque, por isso que tinha essa rotatividade. Pronto. É melhor, eu também, no meu tempo, era melhor ser rotativo, uhum, estar vivendo o fluxo desse trânsito mais intenso, do que eu ficar me matando em um lugar e acontecer com muitos da minha profissão, que ficaram até o final e depois não foram valorizados, foram jogados no mato e abandonados. Infelizmente, deram a vida e o sangue por nada. Infelizmente, eu tenho assim, uma raiva de mim, um pouquinho, assim, que eu já estou trabalhando isso há muito tempo, de ter perdido duas vezes, duas oportunidades para Limão com Mel. Na época da primeira vez foi que Luciano Batera, que hoje eu não sei se está lá ainda ou está com Batista, ele já tinha trabalhado comigo em uma banda, né? E ele sempre dizia, vou para Limão com Mel um dia, porque Papa Léguas foi meu bateria, meu professor, e quando ele sair de lá, ele disse que vai me botar lá. E realmente aconteceu. Papa Léguas saiu de Limão e indicou Luciano. Luciano foi para lá. Aí ele tinha dito, quando eu levo você. E ele fez isso. Eu estava no Filipão, indo para São Paulo, me ligaram no meio do caminho. Disseram que era de lá, né? Eu não acreditei, desliguei na cara da pessoa. Aí depois ligaram novamente. Aí foi Luciano. Rapaz, desligou na cara de Batista. Eu, como eu, homem? Quem é que tá falando? É Luciano. Eu, Vale, era Batista. É, ele tava falando contigo aqui, tu desligou. Eu, Vale, eu não sabia, pensei que era trote. Aí ele, não, homem, ele quer falar contigo, ele quer fazer uma proposta pra você vir pra cá. Eu não falei que eu ia lhe trazer? Aí, beleza. Só que eu não fui, porque na época, infelizmente, eu estava num relacionamento tóxico, né? Abusivo. Você viveu um relacionamento tóxico. Infelizmente. Que é polêmica, postão. É. Igualmente a ele, eu também... Também viveu um relacionamento não, tóxico. Não, igualmente a ele que eu tô falando assim, na questão de durabilidade. Sim, eu sou uma pessoa que preza pela durabilidade também, né? Não gosto de estar de galho em galho pulando, não, que você acha isso feio. Mas, assim, nessa época eu estava vivendo com uma pessoa que eu acho que, inclusive, você já conheceu. Uhum. Fiz um trabalho, não sei se você lembra, um trabalho uma vez com uma pessoa, né? E era nessa... banda MP3? Não era. Era o meu projeto, isso aí. Forró MP3. É. Aí, essa pessoa, né? Não. Era daquele tipo de pessoa que, tipo, se eu estivesse numa banda, ele queria estar na mesma banda que eu. Ou se ele estivesse numa banda, ele queria me levar para lá para ficar de olho. E, tipo, eu não podia olhar para um canto, eu tinha que ficar aqui olhando para frente. Só para ele. É. Então, era complicado, sabe? Eu não podia interagir com a galera. E atrapalhar a tua vida. Isso, né? 8 anos. Eu passei 8 anos com essa criatura, que realmente foi o que você falou. Isso me fechou muitas portas. Hoje, até hoje, tem resquícios disso ainda, porque muita gente me... tem um pré-julgamento. Não lhe contrata, né? Não, não é questão de contratar. É questão de relacionamento, confiança. De confiança, por conta dessa criatura, que me bloqueou muito, né? E eu, tipo assim, gente, pra gente que vive isso é complicado. Eu acho que quem já passou por isso sabe o que eu vou falar, né? Que é complicado. Eu acho que o artista não pode estar preso, refém, de jeito nenhum, de relacionamentos se você abusivos, vai... tóxicos e controladores. Por quê? Artista é artista. Se um artista vai se relacionar com uma pessoa que não é da área, assim mesmo sendo da área já tem esses problemas, quando não é da área é pior, né? Então, no caso, a pessoa já era da área, conhecia como funcionava tudo, mas tinha esse querer esse controle. Eu, né, perdi uma grande oportunidade da minha vida no Cavaleiro do Forró por causa de relacionamento. Pois viu? É. Infelizmente, isso joguei isso tudo prende. Pro ar, a banda com CD gravado, a música estourada, foto no ônibus, sucesso rolando. E eu fui pelo coração. Fui. Se lascou. Não sei o que. Deixei. A banda chegou de viagem. Na quarta-feira a banda ia viajar. A pessoa tava me esperando já no hotel e não sei o que. Sabe o que eu fiz? Deixei minhas coisas e fui me embora. Quando foi no outro dia, o pessoal ligando atrás na delegacia, no ML, o Alex Padang ligando. Oh, meu Deus. Ligando pra minha mãe, ligando pra todo mundo. Eu liguei pra minha mãe, não fale nada. Ó, eu tô aqui assim. Mas também porque eu passei uma expressão psicológica também lá no, na banda na época, muita máfia. Tinha muita gente, muito dançarino era aquela maior coisa. E eu não era confiante. E aí eu digo, sabe de uma coisa? Aí eu voltei, porque eu tava fazendo back no DJ Maluco. Uhum.
Fui pro Cavaleiros. Do Cavaleiros, saí do Cavaleiros. E aí o DJ Maluco pegou e cumpriu minha proposta. Eu voltei pro Cavaleiros, pro DJ Maluco de novo. Poxa. Aí o Alex me ameaçou, disse que ia mandar me matar. E foi a maior putaria. Mas graças a Deus hoje. O Alex manda tu matar. Alex mandou ir mandar matar. Deixa eu ligar pra ele aqui. Rapaz, é muita ajuda de força esse meio de pão. Alex, Alex. Você mandou, ia mandar matar o Arantes. O Alex, ó. O Alex queria mandar uma pizza também. Ó, onde eu lhe encontrar, vou mandar uma pizza em você, não sei o quê. Mas depois a raiva passou. Hoje em dia eu conto com ele, faz rir ele. Rapaz, Arantes, é engraçado, né? Como é a vida, né? Se fosse hoje, ainda bem que assim, a gente tava. Era o advento, na verdade, das redes sociais. Porque se fosse hoje, qualquer ameaça hoje, que ela tá ferrada. Mas assim, mas foi um aprendizado. E eu acho assim que eu Você aprendi. Foi culpado. Eu fui culpado. Foi culpado. Fui culpado. Me arrependi. Sabe o que me arrependi, Lobão? Porque depois que eu saí da banda, quando eu vi, eu no domingo, eu me lembro que eu sou se hoje, eu chorei. Eu sentado aqui no sofá, Domingão do Faustão. Quando vê Cavaleiros do Forró, meu Deus do céu, eu não acredito nisso, não. Aí passou. Mas aí voltei pro Cavaleiros pra fazer back. Fiz back no Cavaleiros. Aí teve um problema com o Ramon no carnaval. Uhum. Aí o Alex, Janine, e aí, tu sabe o repertório do Ramon? Eu digo, sei. Vai cantar a música do Ramon? Vou, bora. Cantei a música do Ramon tudinho. Aí quando passou o carnaval. Aí eu pensava, jurava que eles iam me chamar pra cantar de novo. Aí ele, não, que não sei o que. Ah, então tá bom, peguei e saí da banda novamente. Mas de boa. Mas ainda teve umas propostas aí depois. Eu fiquei meio balançado. Mas onde eu tô, tá muito bem, graças a Deus. Mas em compensação, tá aí. Depois de muitos e muitos anos, depois em outras bandas, tu foi pro Faustão, foi pra Fátima Bernardo. Foi pro Faustão, acho que umas 5 vezes. Oi, já. Aí. Não. Foi pra todo canto. Encontrei ele esses dias, ele tá na Band, né? Encontrei esses dias o Faustão. Rapaz, o Faustão tá diferente. Fiquei na época que eu fui na primeira vez. Tá bem, né? Tá, agora tá bem magrinho ele. Muito tá bom. Tá bem magro mesmo. Bem magro. É verdade, ou é um mito, de que na maioria das bandas, os dançarinos são os piores inimigos dos backs. São arquirrivais, assim, ferrenhos e mafiavam demais. Não, na minha época. É, o povo comenta muito isso. Óleo e água. Lá no Cavaleiros, na época, que era na época do showmício, eles eram muito. Aquela. Realmente tinha uma rivalidadezinha com os dançarinos, porque às vezes eles ficavam dançando e batiam na gente, né? Eles não tinham noção de espaço. E às vezes machucava, até chegava a machucar. E eles eram meio. Mas tinha essa rivalidade, sim, na época. Hoje, não sei. Não são todos, mas alguns eram muito estrela, queriam ser mais do que os cantores, né? Então, não são todos, não estou generalizando. Mas, agora, assim, eu nunca tive... Que eu me lembre, eu acho que eu nunca tive problema com dançar, não. Pelo contrário, eu gostava de pegar a coreografia e ficar dançando. É tanto que... acho que no DVD da Lagosta não aparece, não. Mas nos shows tem gravação. Na Lagosta também. Gravei o DVD da Lagosta. Quando tu não tem isso? Só Limão com Mel, Calcinha Preta, Moleca Sem Vergonha. Não, Luiz Gonzaga eu tive depois daqueles back ruim, né? Eu passei na época boa, né? Só teve na Calcinha Preta, na Limão, por uma beiradinha. Não, foi. Aí, nessa época da Limão, o Batista ia me chamar pra cantar. E depois, na outra oportunidade que eu tive, que eu tava fazendo freelance só, numas bandas, gravação em estúdio e tudo, ele me ligou novamente pra poder fazer como back vocal. E eu também não fui porque eu ainda estava com essa criatura ainda também, porque eu passei 8 anos com essa criatura, né? O término final foi quando eu estava lá no Sacode, que aconteceu esse problema aqui, né? Que foi a agressão. Aí pronto, aí daí... Mas não... botou pra descer aí, não viu? Não? Quebrou o dente também. Aqui. E o lábio, né? Ainda ficou marcado. Cortou, né? De um lado pro outro aqui, ó. O Tony ficou horrorizado quando viu. E eu ainda fui fazer o show. Ele queria que eu voltasse pra casa. Não, eu vou trabalhar. Com a boca dele, eu vou. E a gente foi se apresentar naquele estacionamento do Forró do Sítio. Forró do Sítio, é? Aquele que tem o Neo Zébio. Cantinho Forró do Sítio.
E a galera lá embaixo tudo olhando e eu morrendo de chorar com a dor aqui, né? Que o bicho tava... A minha boca tava dessa altura. Ixi, Mari, tu ainda foi? Fui fazer vocal. E Tony, menina, vá pra casa, não sei o quê. Se não fosse no dia de hoje, hein? Não, porque eu fiquei com medo. Por quê? Porque eu fiquei com medo de perder meu emprego por conta disso. Porque eu achava que Tony ia me botar pra fora, alguma coisa do tipo, né? Ia dar razão a ele, alguma mas coisa ele do tipo. Mas ele foi solidário com você, né? Aí foi. Ele aceitou, né? De boa, assim, deixou eu ficar de boa. Mas, assim, eu fiquei com medo de perder o emprego na época. E eu fui porque não tinha o que fazer, não, gente. Eu ia voltar pra fazer o quê? Ficar chorando e correr o risco da pessoa aí voltar e querer terminar o que começou. Eu tinha medo de morrer aí. Tinha homem nesse lugar, não? Eu tava dentro do carro. Eu tava indo justamente pra fazer esse show e de lá a gente viajar pro Maranhão. E na hora que eu estava saindo no táxi, ele entrou de uma vez dentro do carro. Aí acompanhou, disse que ia pra casa da mãe dele e tudo bem, né? Normal. E começou a falar, ele tava embriagado, meio louco lá e tal, do juiz. E começou a falar, babababa, e de repente só via a mão dele. Pá! Quando fez isso aqui, eu também não senti, porque adormeceu tudo. Aí ele só fez isso e saiu do carro. Aí o rapaz, o taxista que olhou pelo retrovisor e disse, moça, sua boca tá sangrando. Quando ele falou isso, que eu botei a mão aqui, que eu senti realmente, aí quando eu olhei, tava quebrada aqui, isso aqui inchado. Aí eu, eita peste. Aí eu, não, toque, pode tocar pra passar ele. Eu vou viajar assim mesmo. Cheguei lá, Chicote, que era coordenador na época, foi comigo no Frotinha, da Messejana, aí o médico costurou lá, né, a boca e... E de lá eu segui viagem. E fui fazer os shows no Maranhão com a boca desse tamanho, mas eu fui. É. Esse é o caso também de muitos... É o caso de muitos feminicídios no Brasil. É. Eu me livrei. Muito sério. Eu me livrei. Esse assunto muito sério porque homens se tornam surtados, transtornados no relacionamento e se sentem... donos proprietários de suas companheiras, né? E aí, espancamento, a violência doméstica e, por fim, o feminicídio, né? Aquele cara, um psicólogo agora, matou a companheira e depois tirou a própria vida. E tantos são esses casos, desses surtos. Eu tenho um conteúdo aqui que é o Psicologando e eu sempre estudo sobre isso com os meus convidados, que são psicólogos, mestres, doutores. E vai ter agora, na semana que vem, um programa especial só sobre isso. Relacionamentos abusivos. O que causa isso? Por que o relacionamento se torna violento, tóxico? Como identificar um relacionamento tóxico? Você, minha comadre, minha senhora que está em casa. Rapaz, seu pai não botou... Eu tenho filhas. Eu digo para minhas filhas sempre isso. Vocês não foram colocadas no mundo para macho nenhum bater na cara de vocês. Se vocês aceitarem, é porque querem. Minha recomendação, espera ele dormir, depois disso amarra ele, castra ou bota pra lascar. Verdade. Depois me liga. Eu nunca apanhei do meu pai. Nunca depois apanhei me liga. Do meu pai. Eu nunca bati numa filha minha, não lembro. Acho que eu não tapia na cacá, porque era danadinha. Mas enfim. Aí depois liga, pai, o cara me bateu aqui, tá, o marido bateu, o companheiro bateu, tô toda aquela. Mas eu fiz aquilo que o senhor mandou, amarrei ele, tava dormindo, aí eu... Ela ligou pra mim, né? Antigamente, eu lembro que as mulheres, principalmente as mulheres que eram crentes, que sofriam, as mulheres evangélicas sofrem muito, muito abuso e violência doméstica caladas, em silêncio. Existe a burca religiosa nesse país que faz com que mulheres de pastores... É denúncia? É mesmo, denúncia. É. Eu tenho como denunciar e mostrar muitos desses casos. Cantoras... Quantas cantoras... Eu cansei. Chegou um ponto de eu cansar. Disse, eu não me meto mais porque voltava. De cantoras que eram amigas minhas que estavam apanhando do companheiro, do namorado. Apanhando muito. E eu de cima tirei... Uma vez tirei um de cima, como se fosse um saco de pancada. Tirei e saí arrastando ele. Porque eu não sou pequenininho. Arrastando ele pelos pés, ele meio conhecido, mas ele ensanguentou a cantora. Coisa. Eu trabalhei em duas bandas, que eu não vou citar nomes, né? Porque alguns não casos tem são, nada... são públicos. É, mas todo mundo, a maioria vai saber, né? Mas assim, que quem trabalhou na época, conviveu, via a situação, mas infelizmente acontecia. Na frente da gente, infelizmente, né? E muitas vezes os meninos queriam intervir, né? Às vezes faziam isso, mas é como você falou, tinha muitos casos que. Quando dava fé, tava lá novamente, né? Não adianta então, tipo, se meter, né? Não dava pra se meter. Mas, assim, é compreensível, sabe por quê, Lobão? Porque não é questão da pessoa... porque se você se meter, vão estar lá de novo e você vai ser o bicho da história. Mas, às vezes, por trás disso, você não sabe o que é que tá se passando.
por ela estar ali novamente, por ela estar aceitando aquilo novamente, entendeu? Às vezes o psicológico já está tão louco do juiz de uma certa forma. A dependência emocional também. Porque uma pessoa dessa é narcisista, para começar. Dependência. O agressor, ele é um narcisista. Tem que entender o conceito de narcisismo nesse ponto aí, que não é tão narcisismo. Alguns são. Um homem espancar uma mulher. Não é do narcisismo um homem espancar uma mulher. São. Né? Mas eu falo como acadêmico de psicologia. Não é. Assim, no ponto mesmo científico da coisa, de se estudar, não é. O narcisismo não tem nada a ver, porque o narcisismo, ele busca muito o reconhecimento dele. Aí eu espancando a mulher, eu tô me autovalorizando. Não. Então, mas não tem é muito deles que eles fazem isso que você falou, que eles querem o benefício para ele ali. É uma questão de possessividade, né? Você é um bem, é um controlador, ele quer controlar você. E a violência doméstica, ela está muito fundamentada nisso. No controle, eu quero controlar você. Isso me dá gozo, não é? Eu tenho um prazer em controlar você, em controlá-lo, rédeas. Aí chega ao ponto do desgaste do abuso. Quando chega no pico do abuso, que é o desgaste, não é mais esse gozo, é o desprezo. Eu te desprezo ao ponto de te tornar escória. Tu não é nada, tu é lixo, e lixo tem que ser assim, tratado como lixo. Então eu já sinto um prazer, o abusador sente um prazer, não é mais em controlar, não. De jeito nenhum. É em desprezar você, diminuir, sabe? A ponto de lhe matar. É muito complicado. O feminicídio no Brasil é uma realidade. A gente sempre fica assim, sempre a nossa pauta, sempre é uma pauta polarizada. Me perdoem vocês, podem me criticar, fiquem à vontade, não tenho nenhuma preocupação com relação a isso. Nossa fala muito no rádio, na TV, nos podcasts, sempre é matam tantos homossexuais, né? Tantos gays por ano no Brasil. E por que não fala que toda hora a mulher tá apanhando nesse país? É. Toda uma mulher está sofrendo a violência doméstica. Uhum. Se duvidar, nós somos um dos países onde mais tem feminicídio no mundo, cara. Toda semana, eu digo isso como jornalista, toda semana a gente tem que noticiar uma coisa dessa. Companheiro matou não sei o quê. Companheiro, né, enfurecido, ciúme, não aceitou. A blogueira agora de São Paulo, a Japa, todo mundo conhecia a menina. Confiando no... Outra coisa, não entra no carro do teu ex. Se ele era abusivo, se ele era um abusador, se ele te violentava psicologicamente, não entra no carro do ex, cara. Ele vai te matar. Ele vai te espancar. Não vai sofrer com o ex. Se ex fosse bom, não tava no passado. Lá em Goiânia, o pai matou as duas filhas. É evangélico. Evangélico, cara. Matou as duas filhas. Com raiva, porque tocou fogo. Tocou fogo das duas meninas. Com ódio e evangélico. Evangélico. Né? Pegou ela com o pastor. Descobriu que ela tinha um caso com o pastor. Caraca. Né? Aí ele pegou as crianças no colégio. Tem as imagens, as crianças. Pai, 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 pegou as crianças, levou, esfaqueou as crianças e matou. Tocou fogo. Tocou fogo no Foi. No pra carro. Se vingar da ex-companheira, né? Ou da companheira ainda, pra fazer com ela, que ela sentisse uma dor. Nós temos um caso no Piauí também, de um amigo nosso, né? Do Gilson. Matou os dois filhos. Meu também. Deus. Ciúmes. Cresceu comigo. Filho de militar, cresceu comigo. Um cara super... Gente boa, sabe? Trabalhador. Surtou. Se você não tem condições de estar em um relacionamento, porque relacionamento, às vezes, transtorna a gente, viu? Demais. Transtorna. Cara, alguns relacionamentos que eu tive, quando eu tive um relacionamento tóxico demais com uma mulher, absurdamente tóxico. Que eu vejo saindo da TV Meu Norte, da Rádio Meu Norte, ela deu um chute na minha cara que eu rodei. Porque ela era da capa. Eu rodei. Que a bicha era da capa. Pá! Tava tu rodar, realmente, viu? Eu dei um rodeio aqui, eu disse, peraí, menino. E lá vem outro teu. Sem música, sem nada? Paranauê, sem música, sem nada. Na cabeça dela, essa Paranauê. Paranauê. Pá! Eu rodei. Dei a rodada, aí eu. Rapaz, botei o queixo no lugar aqui, a cabeça no lugar. Quando eu lá olhei de novo, lá vem aquela meia lua rodada que eu sabia que era. Rupeu, saí. Dá de Matrix aqui. Ela deu outro no meu peito e eu não entendi aquilo. Mas peraí, na terceira que ela veio, peraí. Tome. Bah, meu Deus. Do meu tamanho, não tinha como não ficar. Caiu, peguei, botei no carro, levei pro hospital e liguei pra família.
Como de, só foi o jeito. Só, foi eu só parava a doida se fosse desse jeito. Foi a defesa. Deus imagem. Não tinha como parar a mulher. Não tinha. Mulher grande, mulher que sabe se defender. É pior do que um homem lutando. Não dá. Não tem diálogo. Virada não tem. No Jiraya. Você tinha que correr, não é? Eu não fiz. Eu não tô falando do Jay, nada. Mas enfim, eu corri logo. Eu badei, bufo. Neutraliza e corre, papai. É. E, né? Que às vezes você é transtornado pela companheira, né? A gente não sabe os casos como o DJ Ives e outros que aconteceram. Ninguém sabe o que aconteceu. Para transtornar a pessoa, aí ela agrediu o outro e ser agredido, né? Agressões. Tem que ser uma coisa muito para tirar do sério. Isso tem tudo a ver com o que a gente tá falando aqui, porque vocês são artistas, vêm no meio, e às vezes as viagens demais, trabalho demais, que é a síndrome de burnout, não é? Que é aquela, o volume demais de trabalho. Ciúme, né? Dos colegas, dos companheiros. Nossa, a gente tem uma cantora que teve que separar da pessoa que ela gostava, amava. A gente sabe que ela amava. E muito conhecida do grande público. Que ela teve que se separar da pessoa porque o cara não aceitava ela mais nem cantar ao lado do outro companheiro. Já aconteceu, né? Isso comigo também. Tem condição, né? E o clima fica tão tóxico, o terreno é tão duvidoso. Eu não vou nem muito longe. Já trabalhei lá na A3, né? Sim. E a gente conhece, sabe, né, do roteiro que acontecia lá na época, as coisas e tal. Essa pessoa, ela cismou, uma vez ela cismou comigo, disse que também eu fazia parte da... como é que fala? Ele falou na época lá, o que eu esqueci agora, mas tipo, ele falou que eu fazia parte do harém. Do cara, do homem lá. É, entendeu? Aí eu, menino, pelo amor de Deus. Então, tipo, qualquer coisa, se tivesse presente, eu não podia nem olhar. Se eu fizesse só assim, tivesse na direção dele, pronto. Podia esperar, meu amigo. É, dava macho, dava tudo, meu. Eu dava, você entendeu? Ali também era meio complicado, assim. Eu não queria, de forma alguma, ter uma namorada pra ir deixar ali. Não vou mentir, me perdoe. Não, gente. Mas agora é aquela coisa. Não dá. Rapaz, né? Eu vou dizer uma coisa. Eu vi uma reportagem de até uma das dançarinas que veio aqui no seu programa, e ela até falou que, tipo, a pessoa só dava se quisesse, só ficava se quisesse, entendeu? Ninguém era obrigado. Mas, tipo, eu conseguia me sair de situações. Mas ele quis com você? Teve só uma situação uma vez, mas assim, eu teve consegui... Teve uma vez que ele quis. Não, mas não foi que quis. Aconteceu um problema porque a pessoa bebia demais também, se embriagou, se empolgou, né? E depois no outro dia veio pedir desculpa e tal e a tal. Carência, só que viajando, isso não. Gerou um constrangimento, eu não gostei. Fui lá na pessoa, na época que estava lá, né? No caso era o seu Zequinha. Falei e... Não, foi tudo resolvido, beleza, graças a Deus. O coordenador da banda. Então... Só que a pessoa, toda vida que me vê hoje em dia, só nojenta. Eu sou conhecida como nojenta. Às vezes é a carência, né? Eu vi a Suzana Vieira falando uma coisa bem interessante agora no encontro. Perguntaram pra ela, você já se apaixonou em cena, em plena cena? Ela disse, sim, uma vez. Eu não tive como evitar, eu me prendi no beijo, no contato, eu cheguei em casa... Caramba, não consegui esquecer de jeito nenhum. Caramba. Não conseguiu ser profissional. E às vezes acontece, você tá na convivência. É. Mas convivência, no meu caso, graças a Deus, não aconteceu. E, que tipo é um assim... caso que até hoje eles estão casados. A Maria Cecília e o Rodolfo. Eram só amigos. E aí um dia eu chegava pra abraçar ele no camarim e ela achou estranho. E disse, peraí, sai. Aí ele, que é isso? Aí começou a abraçar as meninas e vinha aí ela... Foi pro canto e disse, eu tô com ciúmes, que é isso? Eu não entendia. Tava apaixonada pelo companheiro que era amigo. E já rodando anos aí de estrada, não tava nem aí pro outro. Ela tinha namorado e parece que caraca. Ele tá... E aí, meu Deus. Então, isso, vocês correm o risco disso, tá na estrada, sim, e aí, sim. Em um momento, isso é um disparo, isso é um insight, é um flash. Pá, bateu, né? Já viveu isso? Já. Tá. Conta. Acredita, é sério. Pelo como menos é com as não minhas entendi? Parceiras então, peraí que rolou um momento TDAH aqui. Como foi isso aí? Que eu não entendi. Já rolou. Não, gatilho não, porque eu não entendi foi o que tu falou. Às vezes, assim, de tanto você estar em convivência, né, na estrada, um bom tempo de convivência com pessoas que estão bem próximas, é seu amigo, sua amiga, mas em um certo momento pode dar
Um estalo, um flash, um insight. É um gatilho para um relacionamento. Ah, tá, pra despertar, entendi, alguma coisa, né? Porque química é um negócio complicado, né? Corpo é um negócio complicado. Corpo é muito complicado. Verdade. Aconteceu comigo, mas foi, não foi com minha companheira de trabalho, não. Foi na equipe esse mês. Na equipe, né? Já. Aí eu... Ai, aí... Dá certo. Dá certo. Foi correspondido? Foi, mas depois eu vi que não dava pra mim, aí eu pulei fora. Não. É isso aí que eu quero pra minha vida. Era só um flash mesmo. Era só um mergulho, tá? Até hoje, comigo... não rolou de jeito nenhum, acredito, velho. Tipo assim, é tão unido, né? Quebec, você sabe como é que é. Fazer passo, fazer arranjo, e não sei o que, aí figurino. Depois você olha como um irmão, bicho. Você não tem. Sabe, comigo, graças a Deus, nunca. Só aconteceu uma vez comigo, não, e através disso eu tive um filho com essa pessoa. Que foi, olha aí. Foi o pai da minha filha, que é a caçula, né? Que na época era o cantor do Forró Siriguela, o Nildinho. Olha aí. Aí eu passei 5 anos com ele ainda. Mas aí depois aí a gente separou, e quando a gente separou, eu descobri que eu tava grávida. Dele. Aí tive a criança e tal. Tá vendo? E é isto. São as histórias dos nossos backs, né? Histórias verídicas, é né? É muita coisa, é muita coisa. Vou perguntar pra vocês: qual é a maior dificuldade em ser back? Pra cada um responder aí. Pode começar pelo Dedé, qual é a maior dificuldade em ser back? Cara, maior dificuldade em ser back. Eu acho que assim, varia de casos em casos. Uhum. A maior dificuldade do back que eu vejo, falando assim de forma técnica, que é a minha área, né? É o back entender a função do back. Porque back já tá dizendo, é a voz de trás, é a voz de apoio, né? Então muitos backs, como o cara é cantor, aprende a fazer a segundinha, vai fazer back e não entende, quer aparecer, quer que... Tá entendendo? Então não é isso, a função do back é dar o apoio, é dar o suporte. Então a maior dificuldade, que é um erro que eu vejo muito, é isso. É o back querer... Tá ligado? Ele tem que estar atrás, ele tem que entender a função, a voz. Por isso que tem banda mais... que é o volume do back, ó. É desse tamanhozinho aqui, ó. Que a questão aí é profissionalismo, né? Você vê Fábio Júnior, por exemplo, né? Os negão estão lá atrás, você tá ouvindo tudo, mas você não nota, bicho. Tá fazendo parte do todo. Você chamar um negão daquele pra frente, o cara solta tudo. Mas lá atrás, ele tá cumprindo aquela função. Então falta essa conscientização nos backs. Não sei se é esse o sentido, mas sim, é uma grande dificuldade que eu vejo em um back cumprir a função no palco, é isso, é entender que ele tá lá pra entender, servir o papel dele, que ele tá pra servir o cantor. É. Ele é um diácono, não é um... Ele é um apoio. Isso. A palavra back tá dizendo, back, né? Backs. Back vocal, por trás, voz por trás, né? Voz atrás, né? E você, Drica? Eu concordo com o que ele falou, e eu acho que a dificuldade também na questão é você encontrar os parceiros que casam, que tem a química, que rola realmente aquela coisa assim de... pô, a voz bateu, casou, tá massa. E prolongar isso para a vida toda, né? Construir uma base de amizade e, além disso, também profissionalismo, né? Sempre tá fazendo os trabalhos juntos e tudo. Eu tive muita sorte de encontrar pessoas assim na minha vida, né? Eu sou grata a Deus por isso. De tanto ter conseguido participar um pouco da vida de cada um, né? E eles também da minha. E ter conseguido fazer essa função funcionar, né? Da química. A voz casar, o entrosamento, né? A afinação. Já teve o contrário? Um companheiro assim de banda que não encaixava? Já. Mas se tentasse, não encaixava. Vários. Já também. Já. Vários. Mas assim, eu posso citar os que eu consegui encaixar. Os que eu não consegui, esses aí eu deletei já. Porque mas não... quem encaixou legal? Hermeson, Jonas Cardoso, Hermeson. Quem mais? Deixa eu ver. Joãozinho, Jean Barros, que fazia comigo lá no Furacão na época. Wanda, na época do Forró dos Plays. Wanda. Que a gente, né? Tipo assim, ela foi também, como ele disse, que teve muitas pessoas que sempre você se inspirou, né? Que você construiu sua base nessas pessoas. Eu digo que Wanda foi uma pessoa que me inspirou muito. Ela fala que não, né? Que não é professora de ninguém, mas eu aprendi muito mais depois que eu comecei a trabalhar com ela. Né, a Vandinha também é das antigas, né? É, sim. Ela trabalhou em várias bandas. Acho que é o tempo do X, da Dinaleia. Isso. Dinaleia. Caviar, ela passou pela Caviar. Paulo Henrique também. Tô, menina. O tempo da Dinaleia era passando da Dinaleia. Paulo Henrique era back. A galera aqui dinossauro do forró mesmo. Então, assim, foram várias pessoas que eu posso citar que eu tive, assim, essa
questão de e teve e tem pessoas que eu tenho muita vontade ainda de trabalhar, não sei se Deus vai me permitir um dia ainda. No caso, são esses dois que estão aqui. Aquele que está ali sentado também, PH também, sou doida para fazer algum trabalho com eles, né? Quem sabe futuramente. E vários outros que estão ainda também aí, na, né? Alguns estão parados e tal, mas enfim. No dia que der certo, Deus abençoar, vai dar certo. A gente vai fazer trabalhos aí maravilhosos para registrar, ficar na história, para todo mundo curtir. E é isso. E você, Arantes? Eu, ó, quando eu cantei no Forró Chega Mais, eram quatro cantores. Era eu, Patrícia, a Kali e tinha um Márcio. A Kali que tá hoje, né? Kali, que hoje é o cantor do Cavaleiros. Eu e a Patrícia, a gente abria voz, que a gente olhava um pro outro assim, a gente já ficava, e ela se encaixava muito bem comigo. Tanto cantando, né, solo, como também fazendo um back, que quando a Kali ia cantar, a gente fazia back pra Kali, entendeu? E depois foi a Lidiane e também o Paulo Henrique com a Dina Leia, quando eu fui trabalhar também no Safadão, que eu aprendi muita coisa com eles também. A gente aprendeu muita coisa, a gente brigou, a gente discutiu, e hoje nós somos melhores amigos, assim, mas eu aprendi muito. Mas com Lidiane também foi muito bom trabalhar com Lidiane, também se encaixava perfeito, a gente se encaixa perfeito também. É bom quando tem química, gente. Quer ver um back realizado é quando ele encontra a alma gêmea no vocal. A alma gêmea, né? Ali, aquela coisa de casar. E eu não digo só um, você encontra vários. Mas quando rola um casamento perfeito das vozes, pronto. É pra vida toda. É você só olhar aqui pra ele, três, quatro, já sabe. Às vezes eu não sei se acontece com vocês, mas comigo acontece. Quando, assim, a gente já tem uma certa experiência, né? Uhum. E quando a gente pega outra pessoa pra trabalhar com a gente, tem que ser, ó, três, quatro. E aí, a tua voz? A minha? Pronto, já foi. Você ficar ensinando é complicado. É trabalho. Muito complicado. Eu tenho paciência de ensinar, mas tipo, se vier pronto já o trabalho, tá ótimo. Você só olhou aqui três, quatro. Pois tá, é. Pronto, já fez a função. Já sabe a voz, já aceita a minha também. Vamos embora. No instante, ó. Ah, tipo, eu vou dar um exemplo. A banda que eu vou viajar agora, eu vou fazer com uma pessoa que... A pessoa mora em Campina Grande, né? Aí eu estou em Fortaleza e a gente vai ter que fazer o trabalho em Assaré. Então, de lá a gente vai rodar, né? Uhum. E a gente pegou o repertório em casa. Me enviaram o repertório. Ele também pegou lá na casa dele, eu peguei em casa. E a gente fez uma videochamada, só fez encaixar as vozes, tirou dúvida, pronto. Já está ensaiado. Vamos só viajar agora e fazer. Alinhar, né, no meio do caminho, porque acontece às vezes o quê? De você ser contratado por uma banda e você não dá nem tempo de ensaiar com a outra pessoa. Você ensaia dentro do ônibus, no meio da viagem. Quando eu entrei no Safadão, Paulo Henrique. Quando eu entrei, vai viajar amanhã. Me ligaram, viajar amanhã. Quando eu entrei no ônibus da banda, a Dina, Arantes? Quem foi que ele contratou? Aí eu... Me ligaram, mandaram eu vir, eu tô aqui. É. Aí quando chegou, eu tive que ensaiar na estrada, porque não tive tempo. E era assim, ó. O que é que vai fazer aqui? Me diz aí, você tinha que me dizer. E quando chegava no hotel, todo mundo cansado, aí pra perturbar, pra ensaiar, e mesmo assim eu ainda dizia, vamos passar aqui comigo. Aí quando a menina tava se maquiando, a gente ia lá no quarto, aí passava, ia passando, não ia pegando repertório. Já aconteceu com vocês de não ter ensaio nenhum e vocês fazerem o vocal em cima, na hora do show, sem ter ensaiado? Já aconteceu duas vezes comigo, e eu não sabia de nada. Eu fui voando assim, tipo assim, o que eu vou fazer? Meu Deus do céu, vai dar trave. E a pessoa, relaxa, vai dar certo. Eu, não vai. A gente era pra ter ensaiado. Não, vamos conseguir. Vamos fazer só o básico. Beleza, chegou lá três, quatro, é assim? O básico é a cruzetagem pro cantor, né? O básico é resposta, refrão, resposta, não tem detalhe, não. Se esquece os detalhes. Se dá aquela passada por cima de tudo. Três, quatro, pronto, já foi. Nossa, já foi. Nossa, de engolver total. É que eu tô resumindo. Então, tipo assim... Mas é... Nosso saudoso Dedinho Gouveia, não dá pra vocês irem pra banda do Dedinho Gouveia. E eu acho também, não sei se vocês também são assim, eu acho que eu sou muito assim, de se olhar. Eu também. Eu digo, a pessoa que trabalhar comigo, vamos se olhar, vamos ver, porque pra gente saber o que a gente vai fazer. Vamos? Não, tá bom, beleza. E principalmente a gente agora que dança e canta, né?
Porque um fica na ponta, outro fica na outra. Aí, porque geralmente a gente ficava juntos, né? Antigamente era, tinha que ficar juntinho. Hoje é aqui assim, é ó. É um aqui no canto, outro aqui. O cantor no meio e os backs. Aí não tem como a gente falar, né? Olhou aqui. Três. Pronto, já foi. Tá lindo, tá lindo. É. Uma pessoa que eu esqueci de falar também, que eu casei muita voz também, que eu amo demais, que eu trabalhei com ela 5 anos lá na Eliane, foi Noemi. Que era, ela foi cantora na Capital do Sol. Aí, depois de muito tempo, ela foi para a Eliane e até hoje ela está lá. E a minha voz também casou muito bem com a dela também lá, sabe? E foi um trabalho maravilhoso que a gente fez durante 5 anos lá. A banda da Eliane é uma banda musicalmente falando. Eu digo que lá é faculdade. Faculdade. Quem consegue ir para lá passou pela faculdade. É, ela botou, um monstro. Ela o filho botou, dela também é um monstro. Exatamente. Ela botou quatro foi no DVD? Foi no DVD, agora foi quatro. No M, a esposa do baterista do filho dela, né? É, a Natália. Nívia. E a Natália. Foram as quatro. A Lívia? Nívia. Nívia. A Nívia, Nívia. A Nívia é a Lourinha. A Lourinha. Ah, a Lourinha. Cabelo curtinho. Então, quatro feras ali também, sabe? Quem então... são as referências de vocês? E nossa. No forró, o nome X e Dinaleia vibra alto com relação demais. A Beck? Demais. Tem que respeitá-los mesmo? Tem, são referências. Eles fazem parte da história dos Beck, né? Eu eles, sou... eles vêm trazendo a linhagem, porque antes deles tiveram as meninas do Mastruz também. É, sim. Né? Que agora, no momento, eu não estou lembrada do nome delas. Uma já faleceu, porque, e né? Tem a Cláudia. Teve não. A Cláudia, não, que é a mãe do David, a Lourinha, a Loura. É. É Cláudia? Não, é a Meire. A Meire. A Meire, a Meire tá levando a tradição lá ainda, né? Beijo, Meire, pra você. A Meire, eu acho que é antes do X e da Dinaleia. Se não me falha a memória. A Meire e a irmã dela, tempo, Rose, né? Elas eram cantoras, né? Sim. A pai, se eu não me engano, o pai, a família tinha uma banda. Lidiane também é antiga também. A Lidiane faz parte do... A Lidiane faz parte do dinossauro também. Lidiane é antiga. Quando ela veio dizer que gravou o disco da Elba Ramalho. É verdade. Lidiane gravou o Zé Ramalho junto com a Dinaleia. Ela pronto. Me disse. Quando ela viu, ela me contou nas histórias, né? Não sei o que, não sei o que. Tu lembra naquele dia que a gente gravou, fez os back da Elba Ramalho? Olha, tu tá vendo? Só back estourado. É Luiz Gonzaga, Elba Ramalho, rapaz. Não, mas a Lady, ela começou muito cedo. Pois é. Muito cedo. E foi cantora também, né? Foi do Balança Neném. Foi, tem vídeo. É balança. Com as roupas parecidas. A lapada na rachada dela. Era as roupas da Jodalisca, né? Aquelas roupas cheias de penduricalho aqui. Igual dançarina. Era as dançarinas mesmo. Não, quando a gente vai ver uns vídeos antigos, eu não acredito não. Morre de vergonha hoje. Na época de Lidiane, quem fazia ela era o Emerson Lourin com ela. Era eles dois. Era eles dois. Nós muito estamos massa. Falando aí de quê? 20 anos atrás, mais ou menos? 25, mais ou menos. 22, 25. 22 anos já, é. Né? É por aí eu mesmo. Eu tô com quase 27 já, no meio. Anos de idade? Não. E profissão? Eu posso falar de idade, eu vou fazer 43. Eu tô no meio jovem, do forró. Demais, eu tô no meio do forró há quase 28 anos dentro já. Dentro de 16. É, por aí. Eu tenho... Uns 20 e poucos. Também? Não, de carreira. Poxa, tu é o que de Emerson? Eu fiz 40. Emerson perguntava a idade dele, ele nunca dizia, ele só dizia que só tinha 15 anos. Emerson, nunca Emerson sai. Deve ter uns 48 a 50 já. Ele tem um, acho que deve. Eu 47, acho que ele tá beirando 48. Uns 50, mas ele não diz a idade dele pra ninguém. Se tu perguntar, ele não diz. Mas ele tem uns 48. Emerson, descobrimos sua idade. Fiz 40 esse ano, eu. Dedé é uma jovem, talvez, né? Tem 33, 35. De idade? Sim. 35. Deixa eu só mais ver. 35. E entrei no mundo da música em 2016, sou novinho. É. 2016. Mas a cantar desde que? Os 5, 6 anos cinco, de idade, né? Desde 5. É. Profissionalmente aqui depois, foi em 2016 que foi no Aviões. Eu já tinha feito alguma coisa. A sua estreia foi no Aviões? Foi, a gente tinha feito alguns freelancers, a gente já fez com o Beto Nascimento, que faz o São João, aí fica em casa e tal. Uhum. Mas em banda mesmo. Eu te conheci no Johannes. Foi, eu também. Fez o mas trabalho é isso, no Johannes. Era isso, fazer um negocinho mas aí, mas guitarra, nada. Guitarra, não era? Era guitarra? Era guitarra também, violão. Guitarra. Fazia uma... Pro Filipão também, eu toquei na época do gospel, eu toquei guitarra pra ele uns 3 anos também. Mas enfim, que trabalho expressivo, né? Onde foi do Aviões pra cá. É onde eu considero. Mas que até os 23 eu tava na igreja, né? Foi. Só evangélico mesmo, não trabalhava profissionalmente. Os meninos eram referência grande também, o trio. Muito foi bom. Foi o que revolucionou.
revolucionou a época. Muito bom na mesmo. Época quando dos o trio é que. O trio sim, Flávio. Do Aviões. Revolucionou e foi vocês que trouxeram a dança. Porque, tipo assim, já existia a dança. Na minha época, porque eu sempre dancei. Mas eram dois passinhos, passinho pra lá e passinho pra cá. Era, e eu gostava de pegar a coreografia dos dançarinos também. Eles performavam mais. Só que eles que trouxeram essa tradição de dançar. É back ballet que fala, back dance, né? Back dance. Entendeu? Era back ballet na minha época, agora é back dance. Então, tipo, eles que trouxeram essa novidade, essa quem, roupagem. Quem, tinha mais, quem dava mais ênfase era o Aviões, né, e o Wesley também, né? Porque o Wesley também, quando o Wesley tirou as dançarinas... Aí mas quando levou você e Lid. Foi. Aí ele fez uma reunião com a gente, aí pediu pra gente interagir, dançar e fazer aquela onda todinha, né? E aí também os meninos também vieram também com outra... Contra a formação, que ficou top também. Era, porque o Carlinhos não queria esse espacinho. Ele disse logo, eu não quero isso aí não. Eu quero um negócio de negão. Quero aquele negocinho que a galera faz lá, o Dinho deixa com nós. Aí eu costumo dizer sempre assim, se colocasse nós três cantando, só cantando, nós não éramos os melhores backs, nem os melhores cantores. Uhum. Se colocasse só uma foto, a gente não era os mais bonitos, nem os mais estilosos. Uhum. Só dançando a mesma coisa. Mas quando juntou passinho... com a musicalidade e o estilo, aí era uma coisa que o conjunto, né, pro mercado ficou, caramba, que coisa massa. E a gente fez esse trabalho tão bonito que a galera reconhece até hoje. O Instagram ainda tá ativo ainda até hoje, o Instagram do trio. É trio Black Voice. Eu fico muito triste, sabe, Lobão, porque assim, era uma equipe tão top, né, referência. E assim, cara, acho que eu se eu fosse um cantor de frente, eu queria uma equipe foda junto comigo. Entendeu? Então, assim, perder... O que eu fico triste, assim, é perder três talentos maravilhosos. Perder, assim, por besteira, né? Mas eu soube de uma história de bastidor. De que o problema não era tanto a banda. Parece que foi uma dificuldade que a Flávia criou, uma coisa assim. Ou foi Flávia ou foi Gaspar. Eu ouvi essa história. Não sei se é o certo. Então, tava uma certa dificuldade. Acho que era com Flávia. A vida mesmo dela, algumas questões pela de São Paulo, procede, coisa não. Assim. Não procede, não. Não procede, né? Não. Quando, o trio se desfez quando eu saí do Aviões, né? Quando eu saí do Aviões, rolou uma parada lá interna, lá, uma perseguição, e aí eu não estava me sentindo mais bem, eu digo, não, vou sair. Aí não avisei para ninguém, pedi para sair, cumpri aviso, no último dia eu fui lá me despedir da galera, todo mundo ficou, é meu último dia hoje. Aí depois disso, pronto, o trio se desfez. Entendeu? Mas não foi nada com Flávia, não. Foi simplesmente que o trio era o trio, a cara do trio, aí saiu eu, aí ainda tentaram manter lá outras formações ainda, mas não perdurou, não. Não se manteve, não. E Flávia e Gaspar estão fazendo o que hoje? Gaspar tá na Nayara Azevedo, encontrei com ele lá em Goiânia. Legal. E Flávia tá no... Tá nos free. Tá no freelance em São Paulo, mas com as cantoras pop. É, respeite os free, viu? Muito top. E ela tocou no Rock in Rio. Rock in Rio. Só toca em festival top. Agora, essa semana, agora ela postou um vídeo lá, ela fazendo uma apresentação também. Massa, viu? Top, top. Talentosa demais. Bom de verdade. Sim, pode falar. Não, porque tu tinha perguntado, fez uma outra pergunta antes e a gente entrou em outro assunto. Não lembro. É, influências. Quais são as influências? Sim, as influências de vocês. Quem inspirou vocês? Cara, vocês já notaram que eu cheguei tarde, né, no mundo do rock. Tem nada a ver, X, Dina, não sei o que. Isso aí eu já ouvi trabalhos, mas não... Mas assim... Minha influência é mais a galera de fora. Influência de fora. Então, já ia falar Ed Mota, também. Primeiro lugar, número um. Minha maior influência. Álvaro Tito. Né, essa galera aí que a gente sempre ouve, né? Mas assim, de sugar mesmo. Ed Mota e John Mayer, que é um cantor americano que canta e toca demais. Aí o resto, pronto, a gente pesquisa tudo, né? Ouve tudo. Mas em primeiro lugar, é esses dois aí. As minhas referências eu tenho assim, no caso, eu sou roqueira, eu gosto de rock. Aí, mas assim, eu me baseio muito assim, eu gosto de escutar músicas internacionais que tem vocal. E as músicas de banda de rock antigamente, os anos 80, 90, trabalhavam muito essa questão de vocal, né? O como é? Meu Deus, deu um branco agora. Jesus. É porque é influência, viu? Calma, peraí, o nervosismo. Tá. Atualiza o YouTube. Não, tem Kansas... A banda Kansas também tem vocal, trabalha muito vocal. Quem mais? Bon Jovi também tem uma linha melódica também, que tem um vocal também legal. Acho que é o guitarrista que faz pra ele, né? Ele que abre, ele que faz as vozes.
Nacionalmente falando, Roupa Nova. Aí, gosto muito de Roupa Nova. Aí, tipo, tem Bee Gees também, que eu acho massa. Air Supply, né, também, que é linha vocal. Ou seja, grupos vocais, bandas que tenham vocal, pra mim, são interessantes. Eu gosto de escutar. Então, na linha do rock, rock melody, pop rock, onde tiver aquelas vozinhas lá trabalhando, eu estou escutando. Para mim é bom porque eu me baseio nisso, eu estudo isso também. Mas nacionalmente também tem várias outras bandas, né? Também que a gente gosta. Vocês gostam de batata? Batata frita? Gosto. Sim. Evitem comer a partir de agora, porque saiu um estudo novo, né? E já comprovado, é um estudo que já vai passar pela última análise agora, né? Para comprovação de que a batata, quem come batata frita, pode ser gatilho para depressão. Misericórdia. Ah, quem come muita batata frita, eu gosto, vou parar, porque eu tô quase deprimido. Deus é mais, cara. Comi hoje. Ah, pensou, mandar pra mim aqui agora num grupo, sabe? Pra compartilhar com vocês. Porque não sei se como muito fast food nas estradas. Não, né? Eu tento me regrar o máximo possível. Marombeiro. Mas de vez em quando dá pra gente comer, né? Mas fritura também a gente tem que evitar, né? Porque não é muito saudável. Né? Sim, se eu falar sobre minha referência. Agora, minha, né? Eu gosto da época da igreja. Voz da Verdade. Eita. Eu não sei se você conhece o grupo Prisma, Projeto Arte. Gostava do Renascer Praise. Renascer Praise. Eu sou fã do Renascer Praise. Inclusive, no meu YouTube, eu só tô tomando banho ouvindo o Renascer Praise. E gosto também dos vocais da Jane Magalhães. E gosto de ouvir também a Cassiane, que também tem muito vocal top. Eu sou fã. Que gostava do... A Jane que fazia pra Aline? Isso, Aline Barros. Ela e o Fael. Eu sou fã. A Aline, a gordinha, né? Isso, a Jane Magalhães. Muito bom, muito bom. E na verdade é ela que grava os vocais da Aline e de outros artistas também, né? Sempre, né? E tem o David Max com aquele grupo que. Que moel. Que moel. Que moel é muito firula, né? Mas tem um outro que é melhor do que o. Que é bem melhor do que o Kemuel, que o Tom Carf era deles. Qual era o. Raiz Coral. Raiz Coral. Ah. Raiz Coral. Kemuel é muito. Estão pedindo aqui pra vocês fazerem uma demonstraçãozinha aí de. Eita. Música conhecida aí, galera. Música conhecida, vai. Né? Vamos lá. Bem bacana. Poxa, que nós vamos atrás. Eita, meu Deus. Já sei. Quem vai querer a minha periquita? Aí eu falo, minha periquita. É o back-resposta mais fácil do mundo, né? Quem vai matar o seu jacu? Ah, uma tradicional o que... O jacu! Uma tradicional que eu acho que, assim, eu gostava de passar vocal com ela, assim, né? Na hora de passar o som, né? Mas é uma, eu acho que, se eu não me engano, acho que é a Capital do Sol. Aquela, vou voar, viajar no teu céu. Vocês sabem ela? Vai, 3, 4. Vou voar, viajar no teu céu e brilhar muito mais com você. É amor, coração, é loucura. Vou no teu céu e brilhar muito mais com você. É amor, coração, é loucura. Vou voar. Bom, quer fazer vocês com a Elis? Bora, Elis. Uma música, uma gospel. Vai, abre aí, Elis. Vocês... Uma conhecida, Elis. Uma... Por favor. Eu não conheço muita música gospel, não. Mestre Precisa do Milagre, só que Mestre Precisa do Milagre. É facinho, né? Vai, faz a mais alta, Elis. Remove minha pedra. Eita! Vê se vocês encontram. A Elis é boa, viu? Qual é o tom? Não, remove a minha pedra. Me chama pelo nome, muda minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida.
me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Uau, ficou bom demais. Até o PH entrou também ali, rapaz. Olha, bom, eu amo bom. Vocal, é a minha vida, é a minha paixão, é a profissão que eu amo. Eu, olha, o pessoal diz assim, me cobram muito, sabe, Lobão? Drica, bota um esquema pra você, vá cantar. Eu tentei, eu juro, gente, eu tentei. Mas não dá pra mim, não. Eu bato palma pra quem tem esquema hoje de barzinho que na toca. Na pandemia. Que tá aí na ativa. Olha, vocês estão de parabéns, sabe? Gratidão, assim, ao universo, a Deus, pela vida de vocês, porque vocês merecem estar onde vocês estão, mas eu juro que eu tentei. Minha vocação é isso aqui. O meu mundo é isso aqui. Eu amo demais e eu defendo muito isso aqui. A bandeira de Beck, forró das antigas principalmente. Na sai pandemia ainda montei ainda um esquema, eu junto com Juliette, fiz uns showzinhos aqui pelo interior, mas eu vi que você tem que ser empresário, tem que ser técnico de som, você tem que... Rapaz, pra começar, não. Se não chegar uma pessoa pra lhe dar um apoio, se tem uma pessoa pra investir, beleza, agora se não tem, meu irmão... Você não... tem que ter o carro e tem que ter o som. É. Pra começar, tem que ter o carro e o som. Só vai porque quem tem, só vai que quem tem as manhas, né? Quem não tem as manhas não entra, não. Se não tem a mãe, não entra de aí jeito nenhum. Aí eu me reinventei na pandemia, Lobão, e trouxe um presentinho pra você. Oh, olha a deixa. Ai. É outra história. Olha aqui, ó. Essa aqui é uma das PH marcas... PH ficou mais feliz do que eu ia ter o sócio. Porque ele ganha também, de vez em quando ele ganha. Ah, é por isso. Olha aqui, a Drica também. Tanto dessas camisas, Drica. Eita. Olha aí. O Dedé. Mas é meu patrocinador aqui, que já me patrocina, viu? Troia. Adoro. Aí a Troia foi na pandemia, eu me reinventei. Entrei com sociedade com eles. Caramba. E graças a Deus, ó. Com eles a Troia? Sim. Ah, sim. Já pensou? Aí estou aí. Aí de vez em quando eu tenho que vir. Cabe sim. Cabe sim. A malha é maravilhosa. Era a cara do Dedé. Eu peguei igual. Manda uma regata pro Dedé, que o Dedé. Troia, Troia, queria uma regata. Ah, é. Yeah. Não, mas depois eu mando vir deixar aqui. Já agora rastreio. Lógico, lógico, lógico. Já vou fazer vários lookinhos agora no São João. Não cabe em mim, não. Não, eu mando vir deixar, Aí a Troia aí vende no atacado, Troia, no varejo, a gente via pra todo o Brasil. O telefone da Troia, pode. Tá aqui, ó. Aqui, ó. E na sacola, que nem eu mesmo sei. Aqui, tá aí, ó. Mas tinha aí o arroba, Sou garota propaganda agora, viu? Da Troia. Me contratem, por favor. Deixa o arroba, Eita. Viu, gente? Você quer... Leão aqui, isso. Quer ter uma rendazinha extra? vou fazer a do Lobo. Pronto, vou fazer a do Lobo em homenagem a você, viu, Lobão? Eu quero Leão, mas... Gente, uma malha maravilhosa. Obrigado, Troia, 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 obrigado, Troia. E é isso aí, tamo junto aí. Minha patrocinadora. Essa questão da pandemia. Quando vestir nós, pode mandar. Não é, homem? Manda sim. É só mandar. Essa questão da pandemia também foi bem interessante. Todo mundo desesperado. E agora o que é que vai fazer? Como é que vai fazer? Aí eu pensei, bicho, eu tenho que vender alguma coisa, macho. Vou vender roupa. Não, que eu vou ter que mandar deixar correr. Não, não dá certo, não. Estoque, aquela coisa toda, né? Eu digo, peraí, eu já sei. Vou vender informação. Conhecimento. Pronto, conhecimento. O estoque tá todo aqui, só preciso do celular. Aí comprei 2 cursos. Fiz mais 3 meses de mentoria com a galera pra aprender a didática e pronto. Uhum. Virei professor na pandemia. Porque antes eu já dava, mas assim, profissionalmente mesmo, foi na pandemia. E foi top. Graças que eu sou isso. Eu sou uma aluna indireta dele, que eu assisto tudo, eu pego. Porque assim, a gente. Só porque. Ah, porque, pessoal. Ah, porque você canta, sabe fazer vocal e tudo, então você tem que parar, você não precisa pegar mais nada. Não, música é constante aqui. Você tá que tá. O conhecimento, o entendimento tem que estar estudando. Né? Exatamente, é direto. É pra quem canta, é pra quem é músico. O músico tá ali no instrumento todo dia tocando, treinando. Por que não cantar também? Você não tá ali, tira meia hora pra você fazer um exercício. Tem que fazer. Fazer uma técnica, aprender alguma coisa. Eu aprendo muito com esse cara aqui, ó. Tem que viu? Fazer, tem quer que aprender, fazer. Ó? Só correr lá pro Instagram dele. Ó. Viu? Rapaz, tá propagando, Dedé. Bora. Dedé Souza Oficial, arroba aí. Já vou ganhar 1 mês grátis de aula. Bora. Já, Gente, muito obrigado. Foi muito bom, muito produtivo. É, edificante mesmo. E foi maravilhoso, né? Manda um abraço pra todo mundo. Quase 2 horas já de conversa, né?
É, estamos chegando quase 2 horas. É bom, é assim, porque você que está em casa maratonar, volta e vê um pouquinho mais. Vê se não der para assistir todo, assiste no outro dia e fica maratonando aí, Dedé. Manda um abraço pra galera, cada um de vocês aí. Vamos lá. Considerações finais. Abracei pra Flávia Gaspar, né? Que a gente falou muito deles aqui. Verdade. Saudade demais de vocês. Um abraço pra toda a galera da minha banda, Mel de Caju. Tá? E um abraço aí pros meus alunos, né? Agradecer aqui a Arantes. Arantes, parabéns, meu filho. Tá cantando demais, Drica, como sempre. Obrigado, meu. Foda. E obrigado você, Lobão, pelo convite. À vontade, a casa é sua, sabe disso, viu? Drica. Agradecer a todos vocês que estão até agora, que assistiram. Deus abençoe a vida de cada um. E, assim, agradecer também a todos os meus amigos, meus companheiros de profissão que já trabalharam comigo, pessoas diretas e indiretamente também, né, que fizeram parte aí dessa caminhada até hoje. Né? Eu já citei o nome de vários aqui, não vou repetir, mas um beijo para cada um de vocês. Se sintam-se abraçados, beijados. Uma satisfação. Olha, eu tava até falando pra eles antes de começar o programa. Eu jurava que eu ia partir e não ia ver esses meninos. Imagina. É sério, porque eu fico assim. A vontade que eu tenho realmente é de trabalhar com. Eu ainda quero trabalhar com vários backs que estão ainda ativos, ainda, que eu ainda não trabalhei. Se Deus quiser, se Ele me permitir realizar esse sonho, amém, eu vou fazer. Mas um prazer estar aqui com você, Arantes. Obrigado. Você sabe que eu lhe amo, você também. Você sabe que eu lhe amo muito. Lhe amo de paixão também, meu amor. Um beijo pra todos os backs que estão na ativa aí, que vão agora fazer o rojão aí de São João. E Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Que Deus proteja e abençoe e dê livramento a todos aí. Um abraço. Arantes. Prazer imenso estar aqui com você, viu, Lobão? Faz muito tempo, né? Você também que é uma referência também no nosso meio forrozeiro. E é sempre um prazer estar aqui junto com você. Tá? Quero agradecer aos meninos, ao Dedé, à Drica. Tá? Muito obrigado. E também a todos vocês que estão em casa aí, ó. Acredite, ó. Quem tem um sonho de estar na estrada, que quer fazer back. Eu recebo muito direct de pessoas que dizem assim: cara, eu sou teu fã, como é que faz? Eu digo, ó, estudem bastante. Tá? Porque um dia vai acontecer você sonhar, né? Tudo pode se realizar, né? E olha aqui, ó, tem um professor aqui estudem, bom, viu? Vá lá na página do Dedé lá no Instagram, estudem com ele, que vocês isso. vão conseguir sim realizar o sonho de vocês. Da mesma forma que a gente um dia sonhou, conseguiu realizar, fez projetos com vários artistas aí, nacionalmente, daqui também, de Fortaleza, enfim, de todo canto. A gente conseguiu realizar isso também. E hoje, viu, Lobão, eu vivo um sonho, porque tudo que eu sempre sonhei na minha vida, hoje, graças a Deus, Deus realizou. Amém. E por isso que hoje eu tô aqui, porque eu também, ó, persisti, deixei minha família, deixei meus amigos, tudo pra viver do meu sonho, e graças a Deus eu tô aqui. Tá bom? O segredo é cocriar, né? Cocriar, lançar pro universo e Deus abençoa. E dá certo. Amém. Eu esqueci de agradecer a você, meu amor. Muito obrigada pelo convite. Claro, viu? A casa é sua, que você sabe disso. Amém, amém. Deus abençoe. Quase uns 20 anos, mais de 20 anos, acho que eu conheço a Drica. Por aí, né? Oxi, por aí, muito tempo. Você foi praticamente quase meu patrão, né? Meu ex-patrãozinho aí também, então. É verdade. Drica sempre foi importante pra muitas bandas, pra gente. Sempre foi uma pessoa que, além de referência, sempre foi um coração muito grande, né? Beijo pra todo mundo, muito obrigado por você ter ficado comigo até agora. Se não assistiu todo, mas dá um like aí, ou volta pra cá, compartilha. E vem conferir esse super episódio aqui com os nossos backs de ontem, hoje e de sempre. Arantes, Drica e, claro, nosso Dedé. Professor Dedé, professor Arantes e professora Drica, os mestres da voz com a gente aqui. E é só o começo, é uma abertura para outros episódios com outros backs. Vamos trazer PH, Dinaleia, né? Vamos trazer PH e Dinaleia, viu? Isso, Lidiane. Não, Lidiane. Próxima, vamos marcar? É. Você, a Lidia e a Dinaleia. Eita, arrasou. Isso. Puxa, eu já vou ficar lá mandando as mensagens. Vocês me mandar beijo pra mim, viu? Vocês vão ver. Puxa, porque a gente tem história, muitas histórias também pra contar, tá bom? Beijo no coração, gente. Tchau, tchau. A gente se encontra amanhã no Psicologando, sexta-feira. E a semana toda. E vem aí os novos episódios. Cachorrão do Brega, 2.0. Lari Ingrid e seus dois maridos, uma influência que está explodindo em todo o Brasil aí, né? A Bárbara Deluxe, tem tanta gente boa aí. Quem vai estar mais com a gente? Uma roda de amigos, vai ter a roda da fé, né? Quem? A Erika Pop, vem muita gente bacana aí, tá bom?
Cachorrão do Brega, Júnior Viana 2.0. Galera boa que vem com certeza. Tchau, tchau, gente. Fica com Deus. Beijo no coração. Vamos embora. A produção em direção da Elis Rodrigues. Arrocha, Elis. Vamos embora, filha. Tá na hora. Solta a vinhetinha. Quero pegar a nave.